Boa noite, pessoal. Bem-vindos a mais um Talk Boss. Então, hoje é o nosso segundo episódio, né, desse programa que a gente está fazendo, que é a Boss, que é um programa de mentoria para mulheres na área de TI. E esse programa, ele está sendo feito esse semestre, essa edição, em três grandes áreas, que a gente está fazendo um na área de contribuição de software livre, que é o Chatboss. A gente está fazendo, tem uma frente que é relacionada à maratona de jogos e tem uma frente que é desenvolvimento de jogos, sendo que a primeira de programação de contribuição de software livre, ele está tendo um apoio e premiação da Gnome Challenge, então a gente está participando e foi premiado como entre as 20 melhores ou 20 ideias de contribuição dentro do software livre proposto pela Gnome. E agora a gente está trabalhando na frente tanto de maratona de programação quanto de jogos. E hoje a gente vai falar especificamente sobre o desenvolvimento de jogos, sobre a frente de jogos, né? Mas antes de começar, é só lembrar um pouco o código de conduta. A gente trabalha em uma comunidade aberta e uma comunidade de colaboração. Então é importante que a gente compartilhe também o código de conduta, que ele é dedicado para pessoas e mentoria de comunidade livre. Então é importante que a gente entenda que a experiência de todos seja boa. Então, nosso código de conduta não é tolerado qualquer tipo de assédio, qualquer tipo de bullying. Que a gente acredita que cuide bem do espaço que te acolhe. E para falar hoje sobre o desenvolvimento de jogos, a gente está trazendo três pessoas sensacionais da Wildlife, que eu vou convidar aqui agora, que é a Elisa Pedroso, o Júlia Dória Miguel e o Luan Guimarães. Agora eu vou chamá-los. Olá, pessoal. E aí? Bem-vindos, prazer. Pessoal, tudo bem? Tudo bem? Então, eu queria, antes de a gente começar, vocês falarem, eu queria um pouco conhecer sobre vocês, assim, qual é o papel de vocês dentro da empresa, o que é que vocês trabalham? Pode começar com a Júlia? Pode ser. Boa noite, pessoal. Eu estou muito feliz de estar aqui. Eu entrei na Wildlife há 2 anos atrás e eu sou parte do time de marca e comunicação. Mas parte do meu tempo ele é voltado para a equipe de diversidade também. E a gente tem alguns pilares que a gente atua, eu vou falar um pouquinho melhor depois, mas um deles é a comunidade, como a gente apoia cada vez mais meninas e mulheres a entrarem nesse mundo de tech, nesse mundo de games. Então, basicamente é isso que eu faço lá. Bem-vinda, Júlia. E Elise, fala um pouco de você. E aí, gente, boa noite também. Estou muito feliz de estar aqui com vocês. E eu tô na Wildlife há 2 anos também, quase 2 anos, e eu trabalho de game developer. Eu atualmente num jogo que chama Zoba, eu já trabalhei em alguns outros jogos, e eu adoro essa parte. Vou falar um pouquinho mais para vocês também no, na apresentação aí. Ah, legal, Elisa. Prazer. E aí, Luan, agora é contigo. Olá. Oi, pessoal, tudo bem? Queria agradecer pela oportunidade de estar aqui também, mas vai ser bem legal. E, bem, eu fui aluno da UNB, eu era do Laboratório Lápis, onde eu conheci a Carla. E agora eu estou há 2 anos na TFG, no time de infraestrutura, cuidando dos servidores, dos jogos. E é isso aí, vai ser legal falar um pouquinho para vocês dessa experiência. Gente, cada vez que o Luan falar TFG, vocês trocam por Wildlife, tá? Eu vou explicar depois. E aqui agora eu vou chamar a Rafa, que eu não esqueci de você, Rafa, que é mais uma nossa mentora aqui do programa. Fico falando atropelando. E a Rafa é uma das mentoras do programa que está atuando aqui no Boss. Rafa, bem-vinda. Boa noite, galera. Muito bom receber vocês. Estamos muito animadas para hoje, para esse tema de jogos. E Ah, vamos que vamos. legal. E aqui, aí enquanto o pessoal vai entrando, eu queria, vamos quebrar um pouco de gelo aqui. Eu queria saber de vocês, tem uma pergunta que a gente sempre faz, né? Porque a gente tem um portfólio nesse nosso oficial do LinkedIn, das habilidades nossas técnicas, mas o que não tem no LinkedIn de vocês? Conte um pouco. Agora eu vou começar com a Elisa. Assim, de qualquer coisa, O que você quiser. vou falar uma questão que eu adoro, sempre gostei desde pequeno, já fiz até cursos que eu amo desenhar, pintura, desenho, já fiz até aula de cerâmica, de pintura em cerâmica, então eu adoro essas coisas artísticas, assim, não sou muito boa não, mas amo.
Mas qual é a sua técnica favorita de pintura? É, eu acho que é a tinta a óleo. Apesar de faz muito tempo que eu não faço, mas eu adoro. Olha que legal. Que massa. Que inusitado. E que criativo. E você, Júlia? Eu, que não tá no meu LinkedIn, é que eu gosto de mergulhar. Então, eu tenho licença para mergulho e eu gosto bastante. É, e eu já mergulhei em um monte de lugar. Então, o último que eu fui foi para Galápagos, onde eu vi um monte de tubarão, um monte de tartaruga. É, e aí, esse ano, a minha próxima seria para Fernando de Noronha, mas acho que está cancelado. Fica para ver. Ah, você faz, então, viagens orientadas a mergulhos, em lugares que você vai consegue mergulhar? É, eu tento aproveitar as duas coisas, na verdade, né? Minhas viagens são orientadas à passagem barata, mas, mas sempre que dá, eu misturo as duas coisas. Ai, que legal, né? Porque eu tento fazer minhas viagens todas orientadas a stand-up paddle, que é remasso. Legal. Só que, assim, o spoiler é que não dá certo, que não pode ter vento. Então, tem várias viagens que eu programo para fazer, eu chego no lugar, tem uma ventania absurda e eu não faço nada, assim. Aí, isso é um pouco que eu aprendi, por exemplo, que Amsterdã é um lugar que o aeroporto fecha por causa do vento. E eu só descobri isso porque eu escolhi Amsterdã, porque eu falei, eu quero remar nos canais. Fui frustrada, mas tudo certo. E você, Luan? Luan, eu também conheço um pouco, mas fala aí, Luan, dessas... Ah, eu acho que tem duas coisas. Eu acho que o primeiro que eu sou viciado em esportes meio radicais, assim, estar no meio do mato, bicicleta, mountain bike, fazer viagens caminhando, e, enfim. E a outra coisa, acho que dá pra ver que tem uma bateria aqui do lado, tem um baixo aqui do lado também, fica tudo ao redor. É, eu também gosto muito de aprender a tocar instrumentos diversos, e eu tô sempre tentando aprender alguma coisa nova, criar música, então... Acho que é um pouco disso. Ah, legal. E assim, nosso público principal é aluno universitário, né? Então, se vocês pudessem dar um conselho para a versão de vocês da vida universitária, assim, conselho de vida que vocês gostariam de ter ouvido, o que vocês diriam para aqueles seus eus mais jovens? Agora eu vou começar com a Júlia. Luan, você é sempre o último, desculpa. Eu acho que o conselho que eu daria para uma Júlia mais jovem é explorar tudo que a universidade tem a me oferecer. Porque às vezes a gente está nessa correria de passar para a próxima fase, né? De formar, de já começar. Eu acho que eu aproveitaria mais laboratórios, eu aproveitaria mais todas as atividades extracurriculares que a universidade tem para me oferecer. Ah, legal. E você, Elisa? Eu acho que é parecido com o que a Júlia falou, de explorar também várias coisas, que às vezes a gente quer decidir logo a área que a gente quer, e tem que ser, tem que focar em uma coisa, focar logo, mas na verdade acho que na universidade, na graduação principalmente, dá para explorar um pouco as coisas, testar mais, assim. A gente fica tão ansioso, né, na graduação, que parece que tem que tudo se resolve naqueles 5 anos ou 6 anos. Da vida. Calma, né? E você, Luan, mudar de curso? eu diria que para as pessoas buscarem e tentarem ir atrás e se engajarem com outras pessoas que inspiram elas, sejam professores ou alunos, e quando vocês encontrarem essas pessoas... Criem relações de amizade e troquem experiências, porque é isso que eu acho que faz um pouco você crescer, entender mais sobre as áreas que você gosta. Ah, legal. Rafa, você tem alguma questão, alguma coisa, Rafa? Não, eu tava pensando aqui no que as meninas falaram. É isso mesmo, a gente quer decidir a vida da acadêmica, não é nem 5 anos, 2,5 já tem que estar assim, encaminhado já, tudo certo. É uma ótima dica mesmo, realmente, a gente aproveitar mais a faculdade, esses momentos, né? E eu acho que a Boss vem num contexto maravilhoso para isso, né? Que a gente está explorando todos os assuntos diversos da faculdade de um jeito, assim, descontraído, espontâneo. Então, que bom tê-los aqui, muito bom. Então, vou pedir para o pessoal que estiver assistindo, tiver qualquer pergunta para fazer para a Júlia, para a Elisa e para o Luan, podem fazer no chat. A gente vai responder todas elas no final, então não fiquem ansiosos.
Não fiquem ansiosas também. É, e agora eles vão fazer a apresentação, contar um pouco como é o desenvolvimento dentro de uma startup que virou uma grande empresa, né? Que vai contar um pouco a história da empresa, como ela cresceu nesses últimos anos e, tecnicamente, como isso é viável, até já dando spoiler do Luan, como você ter jogos, milhares de usuários acessando o mesmo jogo, essa infraestrutura, como escalar isso de uma startup para uma empresa grande. Então, Júlia, se quiser compartilhar a tua tela, aí eu vou ficar aqui fora, gerenciando o chat, então podem fazer as perguntas e fazer os comentários em tempo real, que a gente vai responder no final. Eu compartilhei agora. Minha tela, deu certo. Aí, boa. Aí deu certo, agora eu vou sair, eu e a Rafa vamos sair, boa apresentação para vocês, qualquer coisa estou aqui. Obrigada. Boa. Bom, pessoal, vamos falar um pouquinho, então eu vou começar contando para vocês a história da Wildlife. Mas antes eu acho interessante a gente falar um pouquinho sobre o mercado de games, porque é um mercado que eu particularmente não conhecia nada antes de entrar na empresa, e eu acho que todo mundo se surpreende um pouquinho com alguns números, né? Então, hoje a indústria de games, ela já vale mais de 150 bilhões de dólares. Isso é dinheiro pra caramba, mas o que é mais interessante é que celular, mobile, hoje é a plataforma que ela mais cresce. Então, pensem que em 2011, 2012, quando estava começando o boom dos smartphones, não eram nem 12%, não representava nem 12% do mercado, e hoje já representa metade. Então, como vocês sabem, tem três plataformas que a gente consegue jogar. Então, computador, console, que nem Xbox, PlayStation, e mobile, que a gente fala que é os tablets e os celulares, mas principalmente os celulares. Essa indústria é tão grande que ela está virando hoje a maior indústria de entretenimento do mundo, né? Então, ela já vale mais do que música e cinema juntos, e ela está chegando aí a patamares de... Hoje, a maior indústria de entretenimento é esportes, mas já eu acho que videogame passa. Vamos ver se vocês acertam essa daqui. Qual país vocês acham que mais gasta com jogos? Acertou quem falou China. Então, na verdade, China e Estados Unidos, eles disputam o primeiro lugar, é uma disputa acirrada. Apesar dos Estados Unidos ter bem menos pessoas que a China, eles gastam bastante com videogames, mas hoje a China está em primeiro lugar. Dentro da América Latina, o Brasil vem crescendo bastante, mas hoje, se a gente pensar nos três maiores países, e também são os países que a gente mais tem usuários, também é China, Estados Unidos e Japão. Agora vamos conversar um pouquinho sobre a Wildlife. Então, a Wildlife, a gente fala que a nossa missão é criar os jogos que vão marcar essa geração. Então, a gente faz um pouquinho paralelo com o que a Nintendo foi na década de 90, né? Que todo mundo conhecia, todo mundo sabe quem é o Mario. E a gente percebeu que hoje não existe nenhuma empresa mobile que exerce esse papel, né? O que a Nintendo foi na década de 90, o que a Nintendo foi para a minha geração, por exemplo. Então, a gente quer ser essa empresa, a gente quer trazer esse momento de felicidade para bilhões de pessoas, e a gente quer criar jogos que vão marcar essa geração. Então, trouxe para vocês um pouquinho, um vídeo rápido sobre como é trabalhar na Wildlife. Opa! Uma parte razoável da minha semana de trabalho é jogando videogame, e isso é bem divertido. Nunca tinha imaginado trabalhar com isso. Para mim é um sonho, quem sabe um dia trabalhar numa empresa de jogos, porque no fim do dia um jogo bom é um jogo que emociona. É muito legal e muito gratificante ver como as pessoas gostam do que a gente faz e como isso diverte elas, né? É muito legal saber que o seu trabalho diverte as outras pessoas, mais que tudo. E toda vez que eu começo a me sentir um pouco confortável com o que eu estou fazendo, aparece um desafio maior para eu abraçar
Nós já temos mais de 1 milhão de downloads. Então, todo dia tem milhões de pessoas jogando nossos jogos. Trabalhar no mercado de games é você trabalhar com sempre no limite da tecnologia. A gente tem que criar os jogos mais bonitos, gastando o mínimo de bateria para o celular das pessoas. A cada semestre eu olho para trás e falo, nossa, eu sou um profissional muito melhor no final do semestre do que eu era no semestre anterior. Você tem que ser criativo, você tem que pensar o que, que dá para fazer, o que, que ninguém pensou a respeito desse problema e criar a solução. Eu acho desafiador testar, né? A gente tem que pensar em todas as possibilidades para tentar quebrar o máximo possível o jogo, achar os bugs, mesmo em situações mais improváveis. Quando eu tinha aproximadamente uns 4-5 anos de idade, meu pai me deu um videogame, e desde então sempre joguei. Pô, a minha vida são videogames. É divertido, é super divertido. Fazer jogos definitivamente é deixar a mente muito mais relaxada, muito mais flexível. Isso não quer dizer que não sejamos sérios com o trabalho. Muito boa a interação entre as pessoas, sabe? Acho que a melhor parte é o time, é as coisas que a gente vive no dia a dia, os problemas que a gente enfrenta e as conquistas que a gente consegue. A empresa toda, todas as áreas, elas estão juntas para fazer o jogo dar certo. As pessoas, creo que as pessoas são um ato bem, bem importante aqui na empresa. E sempre que me despierto, penso, ok, hoje dia vou trabalhar com essas pessoas, quero resolver os problemas com essas pessoas. E também são uma experiência muito legal de ter gente do mundo inteiro. Então as pessoas vêm de experiências diferentes, jogaram coisas diferentes, então todo mundo contribui com uma coisa um pouquinho diferente para o projeto. A gente está distribuindo diversão aí pelo mundo. Então eu sei que eu estou fazendo uma coisa que pode mudar a vida de muita gente. Aquele momento de felicidade ao longo do dia que você fala, pô, vou relaxar. A gente está provendo isso para as pessoas. Todo mundo tem um celular no bolso, pode jogar. A gente quer marcar essa geração com os jogos. A gente quer que as pessoas daqui 10, 20, 30 anos lembrem de um jogo da Wildlife que eles jogaram. A gente quer divertir bilhões de pessoas. Pô, então, algumas imagens aí do dia a dia pré-pandemia na Wildlife. É, mas para falar para vocês um pouquinho da história, e aí até vai ficar mais claro porque que o Luan vai chamar a Wildlife bastante de TFG durante a apresentação dele. É, a Wildlife, ela nasceu como TFG. TFG quer dizer Top Free Games. É, e o porquê desse nome, né? Na época, quando o Vitor e o Arthur Lazarte, que são os fundadores da empresa, eles criaram a Wildlife, era uma maneira das pessoas acharem os nossos jogos rapidamente, né? Então, para vocês terem uma noção, na época, o modelo freemium, ele era quase inexistente, né? O modelo freemium é o que você baixa de graça, e depois, se você quiser engajar mais com o jogo, você paga por alguns itens adicionais, e coisas do tipo. Então, na época, o modelo freemium, ele era quase inexistente, e aí, se alguém digitasse na App Store ou na Google Play Store Top Games ou Top Free Games, eles chegavam nos nossos jogos. Bom, mas a TFG nasceu em 2011 com os dois irmãos, com o Vitor e o Arthur. E na época, eles não sabiam nada sobre programar jogos. Então, um trabalhava no mercado financeiro, o outro trabalhava com consultoria. E eles voltaram para casa dos pais. E por 3 meses eles viram todos os vídeos que eles podiam achar no YouTube, leram todos os livros que eles podiam sobre desenvolvimento de jogos. E eles criaram. E depois de 3 meses eles criaram o Racing Penguin. Até, se vocês quiserem, é um jogo que ainda está disponível para baixar nas lojas. A gente não faz atualizações mais ativamente nele, mas ele ainda está lá porque é o xodó da empresa, é o primeiro jogo. E na época que eles lançaram, eles pensaram, putz, vamos lançar de graça, porque esse jogo não é bom. Vamos lançar ele de graça, que aí várias pessoas vão baixar, e aí a gente vai conseguir muitos dados, e a gente vai conseguir lançar jogos melhores a partir desses dados, saber o que as pessoas estão jogando, ou como que elas estão interagindo com o jogo. E aí, para surpresa deles, o Racing Penguin foi o jogo mais baixado do mês de lançamento no mundo inteiro. E isso ajudou a empresa foi o primeiro passo para a empresa ser o que ela é hoje, né? Então, eles já viram que, putz, é um mercado que tem potencial, tem negócio aí, e eles resolveram investir nesse negócio. E a partir daí, a Wildlife tem lançado hit atrás de hit. Então, em 2012, ela lançou o Bike Race,
que na época ele foi um jogo de muito sucesso, mas até hoje ele está entre os 200 jogos mais baixados dos Estados Unidos. Em 2014, a gente lançou o nosso primeiro jogo 3D, que foi o Sniper 3D, e ele, até hoje, ele é o nosso carro-chefe. Então, até o lançamento do Fortnite, ele era um dos shooters mais baixados do mundo. É, hoje ele tá em top 20, mas até hoje, para Wildlife, ele é o nosso principal jogo. Em 2015, a gente lançou o Colorfy e o Blockcraft. E o Colorfy, é interessante falar, e a Elisa vai entrar um pouquinho mais em detalhe nisso também, mas ele surgiu de um hackathon. A gente tem um hackathon a cada trimestre aqui na empresa. Todo mundo para trabalhar em ideias de jogos. Qualquer pessoa pode trabalhar em ideia de jogo. E o Colorfy surgiu de um hackathon. Em 2016, a gente começou a lançar jogos mais complexos. Então, foi quando a gente lançou War Machines e o Castle Crush. E foi a primeira vez que a gente lançou jogos multiplayer. Em 2017, veio War Heroes e o Color by Number, que é outro jogo de outro aplicativo de colorir. E em 2018, a Wildlife, em abril, atingiu o primeiro bilhão de downloads. Então, a gente teve alguns lançamentos em 2018 também, o Paint by Number e o Math. Mas foi um ano muito marcante na nossa história, porque foi o nosso primeiro bilhão de downloads. Em 2019 foi um ano bem cheio de eventos na Wildlife, então foi o ano que a gente começou a nossa expansão internacional. A gente abriu um escritório na Irlanda em fevereiro, a gente abriu um escritório nos Estados Unidos em julho, e a gente abriu um escritório em Buenos Aires em novembro. E foi o ano que a gente resolveu mudar de nome. Então, a gente percebeu que TFG não refletia mais quem a gente era, a nossa cultura e o que a gente queria fazer. E a gente resolveu mudar o nome da empresa para Wildlife. No final de 2019 também foi quando a gente lançou o Zuba e o Tennis Clash, que hoje já estão entre os nossos maiores jogos, junto com o Sniper e o War Machines. E foi o ano que a gente virou um unicórnio. Então, a gente recebeu um aporte grande de um fundo americano e a gente virou o décimo unicórnio nascido no Brasil. E uma coisa que aconteceu no finalzinho de 2019 também é que a gente atingiu o nosso segundo bilhão de downloads. Então, é muito interessante ver essa trajetória, porque a gente levou aí 7 anos para chegar no primeiro bilhão, e aí mais um ano para chegar no segundo bilhão. Então, a gente tem expectativas bem altas aí para o nosso número de usuários no futuro. Então, como eu estava falando, esses são os jogos mais baixados de 2019. E aí a gente traz esse dado do Sniper, que é muito interessante porque, assim, ele é um jogo que ele já tem 6 anos. E assim, para um jogo mobile, é um jogo velho. Mas mostra o quanto a gente evolui com os nossos projetos também, né? Então, quando a gente lançou o Sniper, ele era single player, ele era offline. E aí, conforme o mercado vai se desenvolvendo, a gente vai se desenvolvendo junto, né? E a gente vai atualizando os nossos jogos, para atingir aí o que os nossos jogadores querem. A nossa expansão internacional, ela começou no ano passado, e ela foi motivada principalmente por encontrar os melhores talentos no mundo todo, né? A gente viu que a indústria de jogos, principalmente a indústria de jogos mobile, ela cresceu muito. E muitas pessoas estavam se envolvendo com isso no mundo todo. Então, a gente abriu esses escritórios pensando nos talentos que tem em cada um desses países, né? Então, Buenos Aires, Argentina é um país super tradicional quando se fala de tech, né? Tem muitos engenheiros lá, tem muita gente envolvida com computação lá. Então, a gente abriu um escritório lá no final do ano passado e hoje está com quase 100 pessoas. Em Palo Alto e OC, a gente tem um escritório, a gente tem um dos escritórios é voltado mais para arte e o outro é voltado para distribuição e relacionamento com as plataformas, então relacionamento com o Google e com a Apple. Em Dublin, a gente tem um time de Data Science lá,
E o nosso time de player support e community também estão lá. Eu vou passar para vocês rapidinho os valores da, TFG. Ó, Luan, ficou na minha cabeça agora. Os valores da Wildlife. Mas não tanto para falar para vocês sobre os nossos valores, mas porque isso, fazendo um gancho com o que a Carla falou no começo da apresentação, é uma coisa que eu queria que tivessem me falado, que é muito importante quando eu fosse procurar o meu primeiro emprego, quando eu fosse procurar um trabalho. Os valores da empresa é o que vai pautar a cultura da empresa e a interação entre as pessoas e como e até a maneira que elas trabalham, não só sozinhas, mas entre times. Então, esses são os valores da Wildlife. Então, a gente pensa grande, né? A gente acha que a gente vai ser, a gente vai marcar essa geração, que a gente vai fazer os melhores jogos para celular do mundo. A gente é ágil, então essa indústria, ela é dinâmica demais. Então, ela está sempre evoluindo, está sempre surgindo alguma coisa nova, está sempre alguém fazendo um jogo novo, então a gente tem que ser rápido também. A gente é transparente, porque a gente é uma empresa muito colaborativa, a gente trabalha junto e a gente é transparente sobre o nosso trabalho e sobre o trabalho dos outros. A gente é muito comprometido. A gente cuida um dos outros, então, a Wildlife, para vocês terem uma noção, até antes de começar a quarentena em São Paulo, a gente já começou a quarentena antes, então, a gente é super preocupado, a gente acha que as pessoas são o nosso bem mais valioso. E a gente fala que a gente inova com pesquisa. Aqui, ninguém está tentando reinventar a roda, mas a gente gosta de inovar, coisas que a gente vê que o mercado precisa, ou coisas que a gente vê que existem, mas que a gente pode melhorar, a gente faz. E aí eu vou falar rapidinho sobre os times, na verdade, só um pouquinho sobre a estrutura, né? Então, basicamente, a gente está dividido entre o estúdio, que é os times que criam os jogos mais incríveis do mundo. Então, a Elisa está no estúdio, então os nossos game developers estão no estúdio, os nossos gerentes de produto estão no estúdio, tem um pessoal de data science que dá insights dos jogos, um time de arte bem grande. Então, tem toda essa unidade que faz os jogos, e aí tem outra unidade de negócio que distribui os jogos e que faz o por trás dos panos do jogo, vamos dizer assim, né? Que é onde o Luan vai entrar em mais detalhes. Mas então, como a gente faz esses jogos incríveis que a gente está fazendo chegarem no maior número de celulares possível? E por último, antes de eu passar a palavra para a Elisa, eu queria trazer um projeto que é muito especial para mim aqui dentro, e eu acho que foi assim até que a gente começou a conversar, né, Carla? Que é o Women Plus Plus, que é o nosso grupo, que é um dos nossos grupos de diversidade da Wildlife, e a gente trabalha em várias frentes com ele, então, tanto pensando internamente nas mulheres que estão dentro da empresa, quanto nas que não estão na empresa ainda, ou as que estão começando no mercado de tecnologia, que nem vocês. E como a gente pode apoiar para aumentar a presença feminina em tech, né? Então, é um grupo que ele nasceu no finalzinho de 2018 e foi ganhando força. E agora a gente tem uma área uma área de diversidade e inclusão na Wildlife que cuida de todos os grupos, como o Women Plus Plus. Então, a gente está colocando cada vez mais iniciativas como essa de pé. E esse workshop está aqui presente com vocês, está próximo de vocês e do boss, é muito gratificante. Legal, gente. Então, a Júlia falou bastante sobre a empresa em si, agora eu vou entrar nessa parte do estúdio, que é onde acontece a criação de jogos mesmo. E então, eu separei em três partes para falar para vocês desse desenvolvimento de jogos. Então, a primeira parte é o ciclo de vida dos jogos, como que é o processo partindo de uma ideia de um jogo até ele estar na mão de milhares de pessoas. Além disso, por que desenvolvimento de jogos? Então, por que é tão legal trabalhar com isso? O que tem de interessante nesse,
nesse caminho, nessa carreira. E por último, desafios e áreas de atuação, que é com o que, que a gente pode atuar se a gente realmente escolher essa carreira, como que é o trabalho, o dia a dia. Então, bora começar. Pode passar. Pode mais um? Estou falando um pouco mais sobre o ciclo de vida do jogo. O jogo começa de uma ideia, né? Mas essas ideias podem surgir de várias formas. Então, como a Júlia falou, a gente tem eventos de hackathon na empresa, onde todo mundo pode pensar em um jogo, fazer uma primeira versão dele. É bem rápido, são 4 dias só de desenvolvimento, então é só um conceito, não é para ser nada, um jogo completo. Mas é bem legal porque todo mundo pode ter uma ideia e ver ela acontecendo, ver ela ser completa e testar, ver se ela é divertida no jogo. Então, além desses hackathons, também tem o GDDs, que é isso, Game Design Documents. Então, todo mundo também pode escrever num documento mesmo qual que é a ideia que a pessoa teve, o que ela acha que tem que ter nesse jogo, como é o jogo, como é que vai ser o gameplay e todas as features. Então, além da Hackathon, você também pode escrever toda a sua ideia e todas as ideias são colecionadas e as ideias consideradas mais legais e promissoras passam pela fase de protótipo. Então, quando o jogo está na fase de protótipo, ele é feito para responder uma pergunta e essa pergunta é saber se o jogo é legal. Então, se o jogo é divertido, mas o ideal é responder essa pergunta de forma bem rápida, sem muito investimento. Então, nessa fase, não é uma fase muito longa. E o código é bem hack, que a gente chama, então não é nada pensando assim, no futuro, uma arquitetura do jogo muito grande. É só para ver de uma maneira bem rápida, descomprometida, será que esse jogo vale a pena investir nele? Será que ele é legal? Então, dá para você jogar, dá para sentir o feeling do jogo, mas não é nada muito completo. E se o jogo for considerado um jogo legal na sua fase, ele passa para a próxima fase, que é a fase alpha. Então, nessa fase, você ainda continua com vários testes. A gente ainda não sabe como vai ser o jogo de verdade lá no finalzinho, mas a gente está testando várias ideias. Então, vários testes de controle, de monetização do jogo, visual, etc. Então, é muito, assim, interativo. Várias coisas estão sendo testadas e mudando muito rápido. A partir disso, se o jogo... Foram testadas várias coisas, a gente decidiu um controle, decidiu o visual. O jogo passa para a fase de pré-produção. Então, nessa fase, chega de código hack. O jogo, às vezes, até jogamos fora todo o código que foi feito até aqui e começamos um código mais limpo, que pode ser mais fácil de manter. Então, porque agora a gente fala, não, esse jogo a gente já sabe como é que ele vai ser, a gente já tem uma ideia bem melhor, bora construir ele de um jeito que a gente consiga mexer nele por um bom tempo, que a gente realmente acredita nesse jogo, no potencial dele. E pode ser que até que ele já seja lançado em um país ou alguns países nessa fase, que aí a gente vai pegando feedback dos jogadores e ainda tem algumas mudanças, ainda tem uma interação, mas já se tem uma boa ideia de como é que o jogo vai ser. A partir dessa fase, o jogo vai para a parte de produção, e é onde a gente fala, não, agora o jogo é esse, falta só adicionar algumas coisas, algumas features que a gente quer e preparar ele para build de lançamento. Então, é tudo que precisa ser feito até realmente lançar o jogo, é feito nessa parte. Finalmente, a parte mais legal, lançar o jogo, ver ele globalmente, né, ver ele na mão de muitas pessoas. Então, melhor momento sempre uma festa, só que não. Porque sempre tem, sempre não, mas várias vezes acontece ter algum problema no lançamento. É uma fase bem crítica que o jogo passou de um país para o mundo inteiro. Então a gente tem que ficar sempre atento se está tudo certo, se os jogadores estão conseguindo entrar no jogo, jogar, se apareceu algum bug. E sempre acompanhando os feedbacks da galera. E aí, depois do lançamento, acabou, bora pro próximo.
Também não. No jogo mobile, às vezes, né, em jogos antigos, era assim, acabava, lançava o jogo e bora pro próximo, mas no jogo mobile sempre tem muitos updates, sempre lançando conteúdos novos, lançando features novas. Então, depois que lançou um jogo, tá longe de falar que ele tá acabado. Que nem a Júlia falou, tem um Sniper aí que foi lançado há muito tempo. Mas até hoje a gente faz update dele, lança novas coisas, novos conteúdos. E essa fase é a fase de live development. E depois disso, alguns jogos não sobrevivem tanto tempo assim que nem o Sniper, né? E aí a gente fala, não, esse jogo não vale a pena ter um time tão grande, investir tanta coisa nesse jogo. Geralmente a gente não tira ele da loja, os players continuam podendo jogar e baixar, mas a gente diminui o investimento nesse jogo. Então o time fica menor só o suficiente para conseguir manter aquele jogo lá, mas não tem grandes features, grandes mudanças e grandes updates mais. Então, eu falei do ciclo de vida do jogo, bonitinho assim, mas a verdade é que não é bem linear. Tem muitas mudanças, iterações, coloquei um exemplo exagerado aí, mas sempre tem muito vai e vem, então nunca falo, não, agora para produção, a gente passa para produção, depois lançamento, a gente volta, decide novas coisas, itera. Então, esse processo nunca é um processo monótono. É uma coisa muito dinâmica, muito interessante, é legal fazer parte disso. E é uma coisa bem viva, assim. Então, a gente falou um pouco do processo, de uma ideia do jogo até ela ser desenvolvida e ir para a mão de milhares de pessoas, milhões de pessoas. Mas por que que a gente quer fazer parte desse processo? Por que que é legal desenvolver jogos? Então, eu fiz faculdade de ciência da computação, acho que um monte de vocês fazem também, e desde o início da faculdade, eu via muitos colegas falando que gostariam de trabalhar com jogos. E eu sempre gostei de videogame, de jogar, mas eu, pessoalmente, nunca tinha pensado em trabalhar com isso e ser desenvolvedora de jogos, mas é que estou eu, que nem a Júlia falou, uma das maiores empresas de jogos do mundo. E aí a conclusão que eu tiro disso, dessa experiência, né, de ter vindo trabalhar com jogos, mesmo achando que isso nunca ia acontecer, é o que eu quero mostrar aqui. O desenvolvimento de jogos é tão diverso que eu acho que ele é para todo mundo. Então, eu coloquei o primeiro motivo aí, amor por jogos. Então, se você ama jogos, com certeza você vai amar trabalhar com jogos, porque você vai estar produzindo aquilo que você ama, né? Que você gosta. Mas não é o único motivo. Então, às vezes eu pensava, nossa, eu nem jogo tanto, eu nem sou tão desse universo. Será que é para mim? E será que eu posso trabalhar com isso? E a verdade é que posso. Amor por jogos não é o único motivo. É um motivo válido, porque é legal trabalhar com uma coisa que você ama jogar, que você ama fazer. Mas tem vários outros motivos. Então, o outro motivo que eu coloquei é um produto que as pessoas amam. Então, tem várias empresas de tecnologia gigantescas no mundo, vamos supor a Google e o Uber, mas você nunca vai ver alguém fazendo uma festa de aniversário com o tema do Uber, se juntando para conversar sobre o Uber, falando, nossa, viu o último update do Uber? E as novas features que eles lançaram? E isso não acontece, né? Essa comunidade tão grande não acontece com outras empresas, mas acontece com jogos. Então, você vê festas de aniversário, por exemplo, né, o jogo que eu trabalho é o Uber, tem esses personagens aí, então as pessoas amam o jogo, e elas têm uma comunidade que é formada em torno disso. Essa pessoa, por exemplo, fez uma festa de aniversário com a temática do jogo. Pode fazer. Outras pessoas investem um tempo grande, assim, mostrando o amor dela pelo jogo. Essa daí fez uma estátua de um dos personagens do jogo. Imagina o tempo que a pessoa demorou para fazer isso. É muito, ó, muito paixão pelo
pelo jogo mesmo. Aí mais um bolo de aniversário super fofinho. Tirinhas. Desenhos, arte. É o pessoal que gosta também e quer contribuir, fazer novos personagens, fazendo conceitos de o que elas querem ver no jogo. E memes, claro. Internet tá aí para isso. Então, isso é uma coisa que eu adoro sobre jogos, é ver esse feedback e esse amor que as pessoas têm pelo que você tá fazendo, né? Pelo seu dia a dia. Então, além desse motivo que eu acho super legal, eu ainda coloquei aqui amor por desafios técnicos e vontade de se aprofundar em uma área, e além disso, amor por desafios técnicos e novos aprendizados regularmente, porque eu separei em duas coisas. Em jogos tem muitas e muitas e muitas áreas diferentes que você pode atuar. Então, se você gosta de uma área e você quer se especializar nela, jogos é para você, porque você pode escolher uma área e se especializar, entender tudo sobre aquela área, e essa área provavelmente você vai poder aplicar todo esse conhecimento nos jogos. Mas além disso, você não quer se especializar em uma área só, mas você gosta de aprender várias coisas em diversas áreas, você também vai poder fazer isso em jogos, porque como tem tantas áreas, você vai poder ir de uma para outra e usar todos os conhecimentos de várias áreas diferentes e aplicar no seu dia a dia, no seu trabalho. Então, pensando nisso, eu quero explicar algumas dessas áreas que a gente tem. E aí, aqui tem algumas, mas eu vou falar um pouco mais detalhadamente, pode passar. Então, nessa parte da apresentação dos desafios e das áreas de atuação que existem em jogos. Então, a primeira que eu coloquei aqui, Computer Graphics, é uma das mais lembradas quando se fala de jogos, que é sobre o visual dos games, né? Tem efeitos de luz, materiais, shaders, formatos, efeitos. Então, nesse exemplinho aí, eu coloquei o personagem do Zuba, que é o Wally Expandinho, e ele come a grama no jogo. Quando ele come a grama, ele ganha vida, e aí você pode ver que ele faz essa deformação na grama. Então, a deformação, por exemplo, é uma das coisas que o pessoal de Computer Graphics teve que pensar para implementar no jogo. Além disso, dá para ver que quando o personagem está na grama, ele fica invisível, né? Então, a gente coloca esse efeito de transparência nele. Esse tipo de efeito também é o pessoal de Computer Graphics que implementa, coloca no jogo. E pode passar. Tem aí também um exemplinho de uma skin que a gente tem para o nosso personagem do rato. Olha que legal esse material, parece mágico, assim. Então, às vezes, o artista do projeto tem uma ideia super legal e quem traduz isso, implementa isso no jogo, é o pessoal de Computer Graphics. Então, a roupinha do rato aí tem todo esse material brilhante que se mexe de uma forma meio diferente. Pessoal de Computer Graphics que pensou e colocou isso daí para funcionar no jogo. Além disso, tem inteligência artificial. Coloquei um exemplo aí de um guardinha que a gente tem no jogo. Então, no Zuba, você pode jogar com vários personagens, vários animais, mas você não pode jogar com os guardas. Os guardas são NPCs. Então, para fazer ele funcionar, tem que ter um bot que faz toda a movimentação do guarda, faz ele atirar, faz ele emitir sons. Então, todo esse comportamento é essa parte de inteligência artificial, faz esses bots. Além disso, não só os guardas, mas todos os outros personagens. E os personagens têm habilidades especiais. Então, cada personagem tem que ter um bot diferente, que sabe lidar com as habilidades especiais de cada personagem. E uma coisa interessante dessa área, principalmente no Zuba, é que você tem que pensar até se o seu bot é bom demais, porque uma coisa que acontece no Zuba é que quando a internet do nosso jogador cai, por exemplo,
ou tem algum problema de conexão, a gente coloca um bot no lugar, porque se a gente não deixasse nada, o jogador ia ficar parado e ia ficar muito vulnerável. Acaba que ele pode até morrer nesse período só por causa de uma falha na internet. Então, para ajudar o jogador que teve algum problema de conexão, a gente coloca um bot temporariamente no lugar do jogador. Só que se o bot for muito bom, nesse caso, tem jogadores que saem da partida de propósito para deixar o bot jogando no lugar dele. Então, até e quando o bot joga, se o bot for bom, ele vai ganhar a partida, ganhar um monte de prêmios. E aí, por isso que vários jogadores desistem da partida e só deixam o bot jogando. Então, a gente tem que pensar até em colocar falhas nos bots, colocar níveis de bots piores ou melhores. Então, tem vários desafios aí nessa área de inteligência artificial também. Tem aqui Physics. Vários jogos, eu nem coloquei um exemplo aí do Zuba, porque o Zuba, por exemplo, usam engines que já têm a física implementada. Então, no caso do Zuba, a gente não precisou implementar nenhuma parte de física. Mas vários jogos têm que implementar tudo isso. Então, eu coloquei o exemplo aí do Bike Race, que é tudo na motinha, aceleração. Até o amortecedor da moto foi criado assim na mão, tudo foi feito do zero, a física, para colocar no jogo. Então tem uma área grande de física aí. Até atualmente um jogo recente que teve isso é o tênis. Então quando o jogador joga, rebate a bolinha, toda essa física é implementada aí também no jogo do tênis. Falando do front-end e back-end. Então, isso é toda aquela parte que eu estou chamando aqui, que não é o gameplay em si, o mapa, os personagens, então as telas, abrir baú, animações, feedback, quando o jogador coleta um prêmio aí, por exemplo, nessa animação. Tudo isso é feito nessa parte, não só a tela em si, a animação e tudo mais, mas também o funcionamento lá no back-end de adicionar essas moedas que o jogador coletou no banco, salvar essas informações, também pegar todas as informações que tem na conta do usuário para montar as telas certinho. Então, às vezes na faculdade até a gente fala de front-end, muita gente acha que é só HTML, CSS, coisa web, mas na verdade a gente chama de front-end tudo aquilo que é o código rodando no celular, no device mesmo. Então, tudo que você baixou na Google Play ou na App Store, isso é o front-end, e o back-end é tudo que está rodando no servidor. Então, essa parte é uma parte grande do desenvolvimento dos jogos, é criar todas essas telas, abertura de baú, equipar item, escolher novos personagens que você vai jogar, tudo isso é essa parte de front-end e back-end. Então, networking e gameplay é tudo aquilo que faz parte do funcionamento do jogo mesmo. Por exemplo, as habilidades especiais dos personagens, o mapa, os colliders, como é que um personagem colide e interage com o mapa. Tudo isso é a parte de gameplay, além disso, como eles conversam entre si, como que todas as pessoas que estão jogando a mesma partida estão vendo a mesma coisa, estão sincronizados. E quando um personagem mata o outro, aconteceu isso em todos os celulares que estão jogando. Tudo isso está nessa parte aí de gameplay. E por fim, eu falei de várias áreas diferentes que dá para atuar nessa parte do estúdio de desenvolvimento do jogo. Mas eu escolhi um desafio específico para explicar mais para vocês e aprofundar e dar um exemplo aí de um problema que a gente encontrou no Zuba, que é o matchmaking. Então, primeiro eu vou explicar o que é o matchmaking. Então, quando um player clica para entrar na batalha, ele precisa entrar em uma batalha com outros jogadores, já que é um jogo multiplayer. No caso do Zuba, são 20 players no total,
Então, como que a gente vai colocar esses jogadores juntos numa partida de uma forma que seja justa? Então, se não adianta pegar todo mundo que está procurando uma partida ali na mesma hora, só adicionar todo mundo junto na mesma partida, na mesma sala de jogo. Porque tem gente que joga há muito mais tempo, tem gente que acabou de entrar no jogo, então se essas pessoas forem misturadas, quem joga há mais tempo com certeza vai ganhar. É injusto para quem acabou de entrar no jogo jogar com uma pessoa que tem muito mais experiência. Então, no Zuba a gente faz esse match de pessoas para entrar na partida juntas a partir dos troféus. Por quê? Porque quanto mal, os troféus são ganhados quando o jogador ganha uma partida. Então, quanto mais troféu o jogador tem, mais vezes ele jogou, mais vezes ele ganhou partidas. Então, isso significa que é um jogador mais experiente, que joga mais tempo, que ganhou muitas partidas já. E quem tem menos troféu é aquela pessoa que acabou de entrar no jogo, então não é tão boa e perdeu alguns troféus aí nesse caminho. Então, pode passar. Aí, se a gente colocar todo mundo junto, essa galera aí pra jogar, no primeira partida, com certeza é esse crocodilo aí. Vai ganhar e esse pessoal que acabou de entrar na... que só tem 120 troféus, o búfalo. E o camaleão, que só tem 140, eles não têm nem chance para esse crocodilo aí de 1.200 troféus. Então, como é que a gente resolve esse problema no Zuba? Então, vamos supor que essas são as pessoas que estão, que clicaram ali em batalha e estão procurando partida agora, na ordem que eles clicaram, né? Primeiro o búfalo, até chegar aí na raposinha. Como é que a gente coloca eles nas salas de jogo de uma forma que seja justa? A gente escolhe, o ideal era escolher o pessoal que tem a mesma quantidade de troféu para entrar na mesma partida. Só que isso é muito difícil de achar 20 jogadores com a mesmíssima quantidade de troféus naquele instante de tempo, ele querendo jogar agora. Se a gente deixasse para fazer assim, né, escolher só pessoas que têm a mesma quantidade de troféus, ia demorar muito tempo para achar essa partida, até encontrar todos os 20 jogadores com essa quantidade de troféu, o jogador que clicou ali para jogar vai ficar esperando muito tempo, e não é isso que a gente quer. Então a gente arruma uma faixa de troféus que dá para entrar na mesma sala. Então eu coloquei um exemplo aqui, 200 troféus de variação. Então, o que isso significa? Que sempre, no máximo, vai ter pessoas com 100 a menos ou 100 a mais troféus que você. Isso a gente acha que é um range justo de troféus. Então, no nosso exemplo aqui, o búfalo entra numa partida, entra numa sala de jogo. E aí, depois, a gente vê essa girafinha aqui. Será que ela consegue entrar na mesma sala do búfalo? Ela tem 100 a menos ou 100 a mais que ele? Sim. Então, ela consegue entrar na mesma sala. Então, passa para o próximo. O gorila tem 1.200 troféus. Ele consegue entrar na mesma sala. A gente tem que ver primeiro se a gente ordena... A gente deixa sempre ordenada essa lista aqui de jogadores dentro da sala. Então, a gente tem que pegar o jogador que tem menos troféus na sala de jogo e ver. O gorila tem 1.200. É mais do que a girafa tem menos 100? Então, é mais do que zero? Sim. Só que, vamos pegar o búfalo, que é o que tem mais troféus. O gorila tem menos troféus que a quantidade de troféus do búfalo mais 100, que é a nossa faixa. Então, o gorila tem menos troféus do que 220? Não tem. Então, ele não pode entrar nessa sala porque... isso violaria a faixa de troféus que a gente estipulou para essa sala. Então, a gente cria uma nova sala e coloca o gorila nessa e deixa ele esperando aí os coleguinhas dele. Então, chega aí na vez da crocodila. Ela consegue entrar na mesma sala que o gorila. E aí, fazendo a mesma coisa, o mesmo cálculo para o
para o camaleão e para o crocodilo, a gente chega aí nessa configuração de salas que é muito mais justa do que aquela coisa randômica que a gente mostrou antes. Então, nessa configuração, todo mundo que entrou na sala de jogo tem a mesma chance de ganhar. A gente não consegue falar antes se a gente vê. Ah, com certeza o crocodilo vai ganhar. Não, ele depende ali do que for a partida em si, né? As habilidades das pessoas nessa partida. A gente, é uma partida justa porque a gente não consegue falar com certeza se a pessoa vai ganhar ou com certeza se a pessoa vai perder. Então, isso é o nosso matchmaking. Porém, existe um caso que é um caso bem mais difícil de lidar, que é quando tem um jogador que é muito, que joga muito tempo, ele, um jogador que a gente chama de hardcore, ele joga muito, ele ganha muito, ele é muito bom no jogo. Então, por exemplo, aí nesse nosso exemplo é o Leão, que ele tem 13.500 troféus. Isso existe no jogo real, tem gente que no Zuba que joga muito, tem muitos troféus acumulados. Então, como que a gente coloca esses caras na sala de jogo? Se a gente fazer o mesmo algoritmo, né? Criar uma nova sala para o Leão e deixar ele esperando para novas pessoas entrarem no range de troféus que ele tem, vai demorar muito, porque essas pessoas existem, essas pessoas que têm muitos troféus, porém é a minoria, são pessoas raras. É, não é todo mundo que consegue tanto troféu que nem o Leão conseguiu. Então, se a gente esperar chegar alguém que consegue jogar com o Leão de forma justa, vai demorar muito tempo. Então, players como ele ficam mais tempo esperando achar uma partida do que realmente jogando. E isso é um problema muito, muito sério. Então, o que a gente pode fazer para resolver também? Aumentar essa faixa de troféus que a gente permite de entrar na mesma partida. Porém, se a gente aumentar para esse pessoal que tem muito troféu, então nesse exemplo a gente teria que aumentar para 20 mil o range de troféus ou mais. Se a gente fizer isso, perde todo o ganho que a gente teve, né? Vai poder entrar um monte de gente ali na mesma partida e vai ficar injusto para as outras pessoas. Então, para resolver isso, e o Leão não ficar sempre ganhando, porque se a gente aumentar o range, toda partida que o Leão tá, ele vai ganhar. E quando a gente reparou que esse problema existia de verdade no Zumba, a gente achava que o matchmaking tava tudo certo, mas analisando os dados, a gente viu que tinha mesmo players que, se o player entrou na partida, a gente podia falar, não, com certeza vai ganhar. Na média, aquele jogador ganhava as partidas. Isso os dados estavam mostrando pra gente. Então a gente pensou, nossa, nosso matchmaking não resolve esse caso de pessoas como esse Leão. E apesar de que os leões, entre aspas, né, esses tipos de players são minoria, não tem tantos jogadores assim, é legal resolver o problema desse cara, porque podem até ser poucas pessoas, no geral, em comparação com as outras, mas são pessoas que realmente jogam muito jogo, gostam muito do jogo, que dedicam muito tempo nisso, por isso até que elas ganharam tanto troféu. Então, como que a gente vai resolver esse problema de forma justa? E aí a gente chegou numa solução aqui, que é chamada de prestígio. Então, alguém vendo esse problema no nosso time, chegou e falou, ah, e se esse cara ganha tanto, se ele é tão bom, no geral ele tá ganhando toda partida que ele entra, por que que para não deixar mais justo a gente só diminuir a força dele? Mas aí todo mundo, nossa, como assim a gente vai diminuir de propósito a força de um jogador só porque ele é bom? Então foi uma ideia super controversa. A gente ficou com medo dos jogadores ficarem bravos, que a gente está diminuindo a força deles, e de ninguém gostar dessa ideia, dessa feature no nosso jogo. Mas a gente pensou bastante e falou, não é só que a gente vai diminuir a força dele, a gente vai falar para ele que ele é um jogador muito bom. A gente vai mostrar para ele no jogo
colocar essas insígnias e colocar... É, aparece no ícone do jogador que ele é um master, que a gente chama, né? Grande mestre. Então, esses jogadores que têm uns troféus muito grandes, uma quantidade de troféus muito grande, a gente coloca que eles são grandes masters e a gente explica para o jogador mesmo, a gente é aberto sobre isso e fala que ele vai ser um pouquinho mais fraco naquela partida, mas é para tornar a partida justa. E que ele é um jogador, um mestre, e por isso ele tem esse peso de grande mestre, que nem a gente coloca aqui, e explica para ele que ele vai dar menos dano, e ele também recebe mais dano de outros jogadores. E aí a gente decidiu fazer essa feature, foi uma coisa super controversa, até na empresa mesmo. Muitas pessoas discutiram se ia dar certo ou não, a gente ficou com medo de lançar isso e dar errado. Mas os jogadores foram super receptivos, afinal, mesmo quem ganhou muito gosta de ser desafiado, gosta de... não gosta de ficar ganhando toda hora, sabendo que vai ganhar, entrar numa partida e ganhar. As pessoas gostam de ter os desafios e eles gostam de entrar em partidas justas. Então eu quis trazer essa solução que a gente teve para esse desafio, porque eu acho que é muito interessante que às vezes a gente tenta resolver... No próprio matchmaking tem alguns trade-offs, mas lá mesmo a gente não conseguiu resolver. Então, outras áreas do jogo se juntam, que nem aí uma feature que muda o funcionamento do jogo e não o matchmaking, mas que ajuda a resolver os problemas dos jogadores no geral. E isso é muito interessante, muito divertido no nosso dia a dia. Então, é isso que eu queria trazer para vocês. E agora eu vou passar para o Luan falar um pouquinho desse por trás dos panos, como a Júlia chamou, que permite as pessoas, não permite esse jogo que a gente fez chegar na mão de todas as pessoas, de milhares de pessoas aí ao redor do mundo. Valeu, Elisa. Legal demais. Valeu. Vamos lá. Vou falar um pouco, então, sobre tentar desmistificar o que é que existe por trás de um jogo, né? Para além do seu dispositivo que você conecta e consegue interagir com o jogo, realizar ações, comprar itens. Existem vários outros serviços por trás que são fornecidos através da internet que dão suporte para essas ações. E esse vai ser o objetivo dessa apresentação, tentar desmistificar um pouco o que é isso, como que a gente faz para criar uma infraestrutura global de jogos e, enfim, serviços. Uma coisa é que, como os textos ficam um pouquinho, talvez, difícil de ler na live, tem um link, se vocês quiserem acessar, eu acho que está na descrição, não sei, mas... se chama slides.l2n.me. E aí vocês entram lá, cliquem duas vezes no barra e vocês vão estar vendo a minha apresentação também. E aí vocês podem navegar nos slides. Então vamos começar. Então, existe muita coisa por trás do jogo. É claro que esse título é hiper genérico e não tem como eu falar de tudo. Então, existem várias áreas que dão suporte, como a Júlia falou, que são necessárias para a gente fazer uma empresa ficar do tamanho da Wide e continuar crescendo ano a ano. Então, existem vários times preocupados em diversas frentes diferentes em trabalhar da melhor forma possível, integrada, para a gente alcançar um objetivo em comum. Então, vamos lá entender um pouquinho do que é isso, o que existe por trás do jogo. Então, basicamente, a agenda aqui vai ser, a gente vai falar de algumas coisas em geral. A minha ideia é mostrar para vocês como que esse serviço chega na mão das pessoas, como que a gente consegue acessar, como que seus dispositivos interagem com uma nuvem. E a partir disso, a gente precisa entender alguns conceitos. Então, a primeira coisa que eu vou tentar fazer é desconstruir um pouco a ideia do que é esse back-end dos jogos em geral, como que é construída a infraestrutura por trás desses pequenos serviços que a gente tem, a forma como a gente gerencia diversos componentes para te entregar no final
um produto fechado, né, completamente integrado, que você vai conseguir, interagir sem ter, a percepção de que você vai estar conversando com diversas partes diferentes. Então, para isso, eu vou mostrar algumas partes essenciais dessa arquitetura como um todo. E no final eu vou também falar, como a Elisa falou, do matchmaking, eu vou falar de alguns problemas e soluções que a gente viveu ao longo dessa jornada de sair de uma startup ali que estava crescendo e chegar num produto de escala mundial, e foi bem bacana algumas coisas. Claro que existem vários desafios que nós estamos resolvendo até hoje, mas alguns são bem bacanas de falar e vou tentar compartilhar um pouco. Por fim, eu vou falar de alguns times que estão envolvidos um pouco nessa jornada, e não vou conseguir falar de todos, vai ser mais alguns comentários sobre como funciona dentro de cada time. Vou tentar aumentar um pouco a minha tela aqui para ficar mais fácil de vocês enxergarem. Então, vamos falar primeiro de microserviços. Talvez seja um tema comum para algumas pessoas, mas para outras pessoas não vai ser. Eu tentei simplificar ao máximo e não trazer muitos jargões da computação. Então, as pessoas que estão começando, tanto quanto as pessoas que não são da área, elas vão poder entender até certo ponto sobre o que eu estou falando. Fiquem à vontade também, se vocês não entenderem algum conceito, de fazer a pergunta e eu posso responder depois. Então, vamos lá. Então, vou falar um pouco sobre como que é criar um jogo no modo roots. Então, o que seria o modo roots? Seria o modo, vamos supor que a sua empresa está começando hoje, você fez um time de jogos, e aí você concebe a ideia de um jogo que você crê que ele vai fazer sucesso, e aí você começa a desenvolver com alguns amigos esse software. E aí um amigo seu fica responsável por fazer o sistema de clãs, outro amigo fica responsável por fazer o sistema de ranking, outro de chat, e aí vocês juntam todas essas funcionalidades, aí vai ter também o matchmaking ali que a Elisa falou, e vão ter outras coisas que compõem esse jogo como um todo, e você faz esse servidorzinho que vai conversar com o banco de dados ali, e aí você agora tem o seu jogo funcionando, então todas as funcionalidades do jogo são implementadas dentro desse mesmo projeto, e essa arquitetura é muito simples, né, porque ela permite você interagir rapidamente com as features que os seus demais colegas desenvolveram, e vocês conseguem desenvolver rapidamente e fazer o projeto crescer de uma forma rápida, sem muita complexidade, sem ter que pensar em rede, sem ter que pensar em comunicação. Então, tem algumas vantagens muito claras de se começar com uma arquitetura como essa. Mas aí a gente encontra alguns... Opa, eu cancelei. Cancelei, desculpa. Estão vendo de novo? Ah, legal. Então existem alguns pontos negativos que a gente começa a visualizar quando a gente começa a ganhar escala. Então, a partir do momento em que a gente começa a ganhar um pouco mais de escala, a empresa começa a crescer mais, alguns outros jogos começam a ser desenvolvidos, o que que acontece? Então, eu tinha um jogo que tinha um sistema de chat, um jogo que tinha um sistema de ranking e de clãs. E agora eu quero desenvolver outro jogo que tem praticamente várias funcionalidades ali, vários recursos semelhantes. Então, quando é um com dois jogos, ok, a gente ainda consegue lidar com isso. Quando a gente tem três, já fica um pouco mais complexo, né? Porque você já começa a repetir demais. Tem um sapo que mora aqui, ele canta às vezes. O nome dele é Nando Reis. Então vamos voltar aqui. Então, muitos jogos trazem vários problemas, né? Porque a gente começa a repetir de maneira demasiada a quantidade de código que a gente está duplicando, triplicando, porque esses sistemas, todos eles contemplam toda a lógica de um jogo internamente. Então, a gente vai replicar o chat, vai replicar o ranking. E aí a gente começa a perceber que essa arquitetura não favorece mais um crescimento dos nossos produtos. Então, com o crescimento da organização, a gente precisa repensar a forma como a gente está criando, os nossos sistemas. E aí que vem a ideia de fazer serviços especializados. Então, a gente identifica o que tem em comum em diversos jogos,
E a gente fala, opa, legal, isso aqui eu acho que vale a pena virar uma biblioteca separada. Ah, isso aqui vale a pena virar um serviço separado. E aí a gente sabe que o chat, por exemplo, é algo que vários jogos compartilham. Então, o que a gente faz? A gente vai lá, extrai essa funcionalidade, compreende como que nós vamos deixar essa funcionalidade genérica o suficiente para vários outros serviços, o jogo A, o jogo B, o jogo C, conseguirem utilizar esse serviço centralizado. Então, o sistema de ranking, o sistema de clãs, então a gente começa a extrair várias dessas funcionalidades em comum para sistemas separados. Isso vem a facilitar muitas coisas, né? Como, por exemplo, a manutenção dos sistemas. Você não precisa para você mexer no chat. Vamos supor que você encontrou um bug no seu sistema de chat. E aquele mesmo código foi copiado e colado em todos os seus sistemas que você tinha com aquela arquitetura anterior. Se você encontrar um bug, o que que você vai ter que fazer? Você vai ter que lançar uma nova versão de todos os seus sistemas, porque aquele código está replicado em todos os lugares. Então, com essa nova reformulação, o que que a gente fez? Criou uns pequenas caixinhas que são serviços que são especializados em determinados comportamentos ou funcionalidades. E aí, você vai requisitar para esse serviço aquela resposta, aquela ação que você quer. Então, você vai delegar para esse serviço especialista a realização daquela ação que você espera. Então, mandar uma mensagem, então o jogo vai falar, o jogador tal quer mandar uma mensagem para outro. E ele vai falar isso para o seu sistema de chat. O sistema de ranking, eu quero pegar a posição do jogador, mundial, quero o ranking mundial, me dá os 10 primeiros players mundialmente. E aí o sistema de ranking, e eu sou o jogo B, então o sistema de ranking vai lá, tem o banco de dados dele, vai pegar essas informações e vai trazer para você para o jogo B e vai apresentar para o usuário final. Para o usuário, é transparente isso, né? Porque ele vai requisitar ali no aplicativo dele, ele vai ver o ranking, ele vai falar, pô, legal, tem uma resposta que eu queria. Mas, no fundo, são vários componentes se comunicando entre si para prover aquela funcionalidade para o usuário. Então, como integrar tudo isso, né? Então, a gente falou que agora a gente tem pequenas caixinhas que elas se comunicam entre si, e aí a gente... Um ponto negativo dessa nova arquitetura é que a gente deixa tudo um pouco mais complexo. Não é mais só criar uma coisa que é um grande bloco de funcionalidades e disponibilizar isso de alguma forma para os nossos clientes, né? Na verdade, agora passa a ser um desafio de como que nós vamos integrar todos esses componentes, como que um vai pedir para o outro, quais são os protocolos que nós vamos definir, que vai facilitar a comunicação, que vai deixar essa comunicação mais rápida para o usuário não perceber que são vários serviços se comunicando. Então, existem alguns desafios que nós temos que compreender para resolver, né? Então, antes de pular um pouco nessa discussão de como que a gente resolveu toda essa bagunça, eu acho que seria legal a gente falar de alguns conceitos importantes. Eu vi que tem algumas perguntas sobre arquitetura. Acho que eu vou tentar falar um pouco sobre infraestrutura. Eu vou tentar falar um pouco sobre o que é, mas antes eu vou introduzir alguns conceitos básicos. Então, o que é cloud computing, né? Algumas pessoas com certeza já ouviram falar e outras não têm muito claro o que é. Mas basicamente é uma coisa simples mesmo. Então, é a entrega de serviços de computação, né? Como um serviço ao invés de um produto, né? Então, você não está indo ali numa Blockbuster comprar um DVD com código ou que vai rodar, você vai instalar no seu computador e você vai usar localmente, né? Você está usando a internet para acessar aquele serviço. E através da internet você consegue interagir com programas que estão sendo executados em servidores que não são necessariamente o seu computador. Vão estar lá num data center da Google, vão estar lá num data center da Amazon. E esses serviços, eles são fornecidos através da internet. E é isso que a gente vem aí a conceber como uma computação em nuvem. Então, a entrega da computação é dessa forma diferente que você consegue interagir através da internet com diversos recursos aí que são fornecidos, podem ser jogos, o seu webmail, por exemplo, você precisa do seu browser aí no seu computador, mas quando você clica lá, você está acessando o Gmail. Você não tem um servidor de e-mails na sua casa, você não tem uma infraestrutura de rede capaz de suportar um software como um Gmail na sua casa. A Google já pensou em como criar isso e te oferecer só o que é necessário para a sua demanda, né? Que é abrir uma caixa de e-mail e ler os seus e-mails que chegaram para você. Então, existem algumas discussões mais profundas no que é cloud computing. Depois eu vou tentar também adicionar algumas
referências aqui nessa apresentação, que aí fica mais fácil de todo mundo se aprofundar, caso queira. E aí a gente vem numa discussão que são as plataformas de cloud, né? Então, o que são as plataformas de cloud? Elas são recursos e serviços que são oferecidos por organizações, né, empresas ali, a gente pode falar da AWS, que é a Amazon Web Services, a GCP, que é o Google Cloud Platform, e várias outras empresas que elas fornecem vários produtos voltados para computação em nuvem, né? Então, esses produtos vão desde bancos de dados até tecnologias como machine learning, internet das coisas. Isso é muito interessante porque pensa numa empresa que você acabou de criar seu serviço, você precisa de um banco de dados. Imagine se você tivesse que comprar um servidor para sua casa, aí você instala as lâminas, aprende tudo de rede, de configuração, para você conseguir comprar um IP e aí você começar a fornecer na sua casa o seu serviço e o seu jogo. Você consegue fazer isso? Claro, é possível. Mas por que não fazer? Porque é muito mais barato você não fazer isso. Porque existem empresas especializadas que fazem isso para você e de maneira muito mais simples. Porque eles garantem que isso vai funcionar 24 horas. Se a energia da sua casa cair, por exemplo, ou da sua empresa pequena cair, você praticamente vai ter um grande problema, né? Então, existem vários aspectos que vão desde custo até confiabilidade que eles devem ser considerados quando você toma a opção de usar uma plataforma de cloud, como grandes empresas fazem. Então, onde ficam os servidores de jogos, né? Então, essa é uma pergunta que eu me fazia antes de entrar para fazer um curso de computação. Eu falava, caramba, onde é que estão essas coisas? Como que a gente interage com outras pessoas em outros lugares? Então, os servidores de jogos, né, eles ficam exatamente nessas plataformas que provêm esses serviços. Um desses serviços são os servidores, né, as máquinas virtuais que a gente consegue criar lá dentro, que são abstrações de uma máquina normal mesmo, então como se eu estivesse rodando um computador ali. E aí você vai conseguir instalar os seus jogos, os seus serviços dentro desses servidores, e aí através de um ponto de acesso público, as pessoas vão conseguir acessar através da internet, né? Então você fala, olha, as pessoas vão conseguir acessar através desse endereço, e aí você define um nome, e aí você aponta esse nome para um endereço de IP, aí a pessoa vai conseguir através do seu dispositivo ir lá e bater nesse seu jogo. E o seu jogo não está mais rodando no seu computador, né? Você desenvolve no seu computador e aí depois você instala ele nessa máquina que tem um endpoint público e aí você vai conseguir interagir através do seu device com esses sistemas que estão lá. Então você instala cada um deles lá, né? O jogo A, o jogo B, o chat, o ranking, o sistema de clãs, coloca eles para conversarem entre si, eles vão prover aquilo tudo, aquele serviço inteiro em um ponto de acesso público, e aí as pessoas vão conseguir interagir com esses sistemas. Mas aí existem alguns desafios, né? Porque começa a ficar difícil de distribuir tanta coisa. Você quebrou seu sistema em milhares de partes, você definiu, agora eu tenho um boxzinho que vai ser meu chat, eu tenho outra coisa que vai ser meu jogo B, eu tenho uma funcionalidade específica que só meu jogo C vai usar. E aí, de repente, você tem uma complexidade muito grande de distribuir esse tanto de serviço, né? Porque se eu estivesse falando aqui de um jogo que tem 5 jogadores, tudo bem, né? Você vai lá e entra, compra uma maquinazinha lá, aluga o tempo de uso da máquina na AWS, por exemplo, que é a Amazon, entra lá, instala envia para essa máquina de alguma forma o binário do seu jogo, roda ele, roda cada uma das partezinhas do seu jogo lá, configura a integração inteira, tudo bem, vai estar rodando. Aí 10, 15, 20 plays, tudo bem. Opa, agora as pessoas gostaram, divulgaram para os amigos dela, tem 100 plays. Eita, o que eu faço? Ah, eu acho que eu aluguei uma máquina que precisa de mais CPU e de mais memória. Então, eu vou alugar uma máquina maior. Você vai lá e aluga uma máquina maior. Aí, de repente, de 100 plays vai para 1.000 plays. Aí você vai ter que comprar uma máquina maior. Só que isso não vai escalar, né? Porque vai chegar num momento que você vai ter que comprar uma máquina do tamanho da cloud ali para você conseguir prover para 1 milhão de jogadores os recursos que são necessários para 1 milhão de pessoas jogarem. Então, a forma de se escalar isso, ela é um pouco diferente. Então, ela vai parar de escalar verticalmente, ela vai começar a escalar horizontalmente, né? Que a gente vai começar a criar diversas máquinas virtuais que vão ter uma quantidade limitada de recursos, mas a gente pode ter uma quantidade muito grande de máquinas virtuais menores que vão ter dentro delas cada um conjunto de serviços rodando.
E aí que tá, como é que a gente, a partir do momento que a gente tem essa quantidade de máquinas, como que a gente distribui, né? Como que a gente vai colocar essas coisas dentro dessas máquinas e instalar? Imagina se eu tivesse que entrar dentro de 1000 máquinas e instalar um sistema todo dia que alguém quiser atualizar alguma coisa na Wildlife. Aí o desenvolvedor me manda um e-mail e fala assim, olha, eu terminei de subir a build nova aqui, tem como você instalar para mim? Então, as formas de distribuir, elas são muito complexas quando você começa a falar de escala, né? E aí existem algumas maneiras diferentes de se empacotar e distribuir esses pequenos componentes, né? Então, como que eu vou empacotar o meu sistema de chat e distribuir ele? Como que eu vou empacotar, né? Como que eu vou fechar todas as dependências desse meu sistema em um contexto fechado para que eu consiga prover isso de uma maneira fácil para ser executada, né? Eu não quero ter que, a imagem do desenvolvedor fala assim, eu quero que você instale meu sistema de ranking aí. Mas aí você precisa baixar a dependência B, o arquivo de configuração Y e várias outras coisas que são necessárias para subir o sistema dele. E aí isso vai virar uma grande confusão, não vai passar de 10 sistemas, você já vai ter que ter um time de 20 pessoas só para fazer isso. Então, a gente precisa encapsular todas essas dependências dentro de alguma unidade que pode ser distribuída de maneira fácil e ela vai garantir duas coisas, né? A portabilidade e a consistência. Então, se ela garantir essas duas coisas, que eu consigo instalar ela em lugares diferentes para eu conseguir subir uma máquina virtual em algum lugar e o serviço que eu desenvolvi no meu computador, eu consegui rodar lá também, e eu também garanti a consistência para eu garantir que aquilo que eu fiz aqui na minha máquina é exatamente aquilo que eu vou estar rodando lá no meu sistema. Então, a gente precisa de alguma tecnologia para fazer isso. Para isso, a gente tem uma das mais utilizadas, que são os containers Linux, né? Então, os containers aí é uma tecnologia muito que vem ficando bastante famosa aí nos últimos anos. A gente tem algumas tecnologias, uns runtimes, que vão prover as funcionalidades para lidar com containers. Então, a gente tem aí o Containerd, o Rocket, o Docker e o Cryo. O Docker provavelmente é o que a maioria de vocês já deve ter ouvido falar. E essas tecnologias, aprender como essas tecnologias funcionam hoje, te fornece um potencial muito grande, porque você começa a compreender como criar esses pequenos blocos e construir aplicações que interagem entre si de uma maneira fácil. Então, vamos lá. E aí a gente, pô, legal, agora eu já tenho minha aplicação, eu construí uma caixinha que eu encapsulei essa minha aplicação, então já tenho a minha caixinha ali do meu sistema de ranking, do meu sistema de clãs, eu tenho as caixinhas também do meu jogo A, do meu jogo B, do meu jogo C. E aí, o que, que eu vou fazer? Primeiro, essas caixinhas eu vou parar de chamar de caixinhas, vou começar a chamar de imagens, né, que são as descrições de como que quais são todos os arquivos necessários para fazer aquela aplicação rodar. Então, as dependências dela todas são descritas em um arquivo. E aí, eu subo esses arquivos, né, esse pacotão de coisas para um registry. E o que, que é um registry? Pode entender como um banco de imagens que a gente vai conseguir subir para lá. E aí, depois, em todos os nossos servidores, a gente vai conseguir pegar de lá. Então, a gente não precisa mais mandar para todos os nossos servidores aquela imagem. A gente sobe para um lugar comum, então a gente faz o upload dela para esse registry comum, e aí depois a gente vai, dentro de cada um dos nossos servidores, a gente vai lá e fala, ó, pega ela de lá. Ó. Quando atualizar, você vai lá e busca essa nova imagem e aí você começa a executar. Você ia ter uma demanda excepcional para conseguir fazer isso para 1000 servidores, agora você reduziu isso a basicamente buildar a sua imagem ali, construir aquela imagem e subir para um registry, um banco de imagens, e aí depois você fazer o download dessa imagem na sua, no seu sistema, né? Em cada um dos seus sistemas, que facilita muito. Então, agora a gente já tem vários, aqui tem uma imagenzinha aqui do lado, não sei quão fácil está sendo de ver, mas aqui a gente tem alguns containers rodando, né? Então, cada dois blocos desse aqui, um em cima do outro, a gente tem uma definição de um container. Então, aqui a gente tem nosso sisteminha de chat, de ranking, de clãs, o jogo C, o jogo B e o jogo A rodando aqui em cima de um sistema operacional e de uma máquina virtual aqui na AWS. E aí, legal, então isso já seria suficiente para você, como eu disse, fornecer esse serviço para 10 ou 12, dependendo da eficiência do seu jogo, você consegue até escalar isso para muitas pessoas.
mas vai chegar num limite, né? Porque principalmente jogos como a Elisa estava falando do Zuba, pensa, o tanto de coisa que aquele jogo tem que fazer, renderizar aquele tanto de informação, isso tá que é feito no device, mas tem muita coisa que é calculada do lado do back-end e é enviada pro usuário final já como se fosse uma resposta pronta. Então tem muitas coisas que ficam do lado do servidor e por isso que se demanda muito recurso. E aí a gente tem aqui muitos containers, de novo, muitos problemas. Porque a gente vai começar a ter que escalar essas máquinas virtuais pra caramba, e aí vou instalar container aqui, container ali, e aí, de repente, eu tenho, nos meus picos de uso diário, eu tenho 50 mil usuários, e nos meus vales de uso diário, eu tenho 20 mil usuários. Eu vou ficar pagando por recurso extra na AWS? Manter uma infraestrutura é muito caro. No GCP não é uma coisa trivial você ter um parque de máquinas gigantesco. Então, se você tem... O ideal é que você tenha uma infraestrutura que seja dinâmica, né? Então, quando você tem picos de uso, você aumenta a sua infraestrutura. Quando você tem vales de uso, você retrai sua infraestrutura. E aí, para isso, a gente precisa começar a entender como gerenciar centenas de projetos rodando em milhares de containers. E esse é um... Começa o desafio a ficar um pouco mais interessante, né? Porque agora a gente estava falando de um contexto muito pequeno, de uma maquinazinha que você tinha visibilidade, conseguiria entrar dentro das máquinas para instalar ou tentar executar algum comando, mas aí agora a gente vai precisar criar, todas as vezes que a gente vai falar que a complexidade aumentou, a gente vai precisar de alguma ferramenta que abstraia a complexidade para a gente, para entregar aquela necessidade que a gente, que para a qual existe uma demanda atual, né? Então, qual é a forma que existe hoje para você fazer isso, orquestrar, né? Então, como que a gente vai fazer para gerenciar essa quantidade absurda de containers, de serviços, como que eles vão se comunicar? E aí a gente chega no problema que a gente resolve a partir de orquestração de containers, né? Gerenciando vários containers simultaneamente. Os orquestradores de containers, eles são vários, aí as ferramentas de orquestração, elas facilitam essa interação com esse universo de serviços, né? Então, você começou a utilizar muito, por algum motivo, alguma promoção no jogo, os usuários, eles começaram a interagir muito no chat. O seu jogo como um todo precisa expandir? Não, você precisa expandir a sua quantidade de serviços de chat. E aí, o que você vai fazer? Você precisa de alguma coisa que deixe essa estrutura volátil, né? Dinâmica. Então, esses orquestradores de containers, eles têm um papel muito claro, que é gerenciar o ciclo de vida dessas aplicações em formas de container, né, de forma autônoma. Então, você não tem que ficar pensando, ai, nossa, será que agora eu tenho 1000 usuários? Eu vou entrar lá e vou colocar 50 salas. Aí, passa 10 minutos, você tem 1.500 usuários. Fala, putz, agora eu preciso de mais algumas salas. E aí, você cria essas outras salas. De repente, você está com o seu time inteiro envolvido em ficar gerenciando aplicações. Então, a gente precisa fazer isso de maneira autônoma. Os orquestradores, como o próprio nome diz, eles funcionam para isso, né? Então, eles abstraem aquela camada ali de máquinas virtuais, eles te entregam aqueles recursos como se eles fossem uma coisa só, mas uma coisa que é compartilhada, né? Uma coisa que pode ser utilizada. E aí, e além disso, ele te entrega também outras coisas, né? Volumes, rede, pensa, colocar toda essa quantidade de serviços. Quando a gente está falando de uma máquina, fazer um serviço dentro da minha máquina, conversar com outro serviço dentro da minha máquina, é fácil. Mas como é que eu faço um serviço que está em uma máquina virtual na AWS conversar com um serviço que está em outra máquina virtual? Existem alguns desafios para a gente conseguir fazer isso, e alguns orquestradores aí, eles vão te dar a capacidade de resolver esse problema de maneira bem fácil. Então, o mais famoso aí deles, eu evitei um pouco trazer nomes de ferramentas, mas eu acho que era impossível eu não falar do Kubernetes. Acho que é um consenso geral de que o Kubernetes é muito grande, as pessoas elas acabam optando. Ele não é uma bala de prata, ele não serve para resolver todos os problemas da computação. Existem algumas discussões muito interessantes sobre a simplicidade, sobre a complexidade que você atrela a sua infraestrutura quando você opta por um sistema do tipo do Kubernetes, mas eu acho que aqui eu não gostaria de falar disso, eu queria falar um pouco do potencial e por que a gente, em algum momento, achou que esse era o único caminho que a gente tinha até então para resolver a demanda de escala que a gente tinha, né?
Então, ele também é conhecido aí como K8S. Tem várias pessoas que usam aquelas blusas assim, Run K8S. Então, basicamente, é o Kubernetes, né? É um sistema de código aberto. Então, existe uma comunidade bem grande. Ele saiu do Google, de uma ideia de uma ferramenta que existia lá dentro do Google, chamada Borg. E aí, essa ferramenta ela foi disponibilizada aí nessa versão Kubernetes aí para a comunidade. E agora, existe uma comunidade gigante que mantém esse serviço embaixo da Cloud Native Foundation, que aí é um braço da Linux Foundation, e aí eles conseguem construir, os eventos são grandes, a quantidade de pessoas interagindo é grande, então é uma ferramenta muito utilizada mesmo, e muito confiável, já tem vários anos de estrada, então é uma coisa que a gente não está colocando a nossa infraestrutura na mão de algo que pudesse ser questionável do ponto de vista da confiabilidade, né? Então, ele controla e automatiza a implantação, o escalonamento e o gerenciamento de aplicações em containers. As partes essenciais, acho que agora a gente pode voltar um pouco para falar do jogo, né? A gente estava falando de infraestrutura como um todo. Até agora, eu acho que você poderia aplicar o que eu falei para qualquer serviço de grande escala aí que você pensa que pode ser um serviço provido em nuvem, né? Mas agora vamos voltar um pouco para falar do jogo. A Elisa falou do matchmaker, eu vou falar um pouco sobre outras duas partes principais para construir essa infraestrutura que nós temos hoje de jogos. O primeiro é o Pitaya, o segundo é o Maestro. O Pitaya, então, ele vai ser um framework para construção de servidores de jogos, né? Imagina, a gente falou, putz, a gente está desenvolvendo vários jogos que tem várias partes dinâmicas que interagem entre si, e nós precisamos de um jeito de tornar esse desenvolvimento mais ágil, né? De também fornecer mecanismos que a gente vai replicar com certeza em vários outros jogos, de interação entre esses pequenos componentes de um jogo. Não estou falando da sala, como que a sala de jogo vai conseguir falar com a parte do metagame ali, que é a parte onde tem a lógica da aplicação, né? A lógica de negócio do sistema, como que o jogo funciona. E eu acho que a ideia aqui era construir um sistema capaz de fornecer isso para diversos outros jogos. Então, a gente não tem que reconstruir essa parte da comunicação o tempo inteiro. E aí, fazer com que esse sistema conseguisse ser facilmente integrado tanto nos dispositivos das pessoas quanto nos nossos sistemas Kubernetes. Então, tanto da parte de vista do cliente, né, que é a parte ali do iOS, do Android, quanto da parte de vista do Kubernetes, que são as partes dos containers, como que eles se comunicam entre si. E aí a gente tem o Pitaya. Os softwares que eu estou falando aqui, eles são abertos, então se vocês entrarem no GitHub da Wildlife, que chama Top Free Games, mas é o GitHub da Wildlife, e você lá tem mais de 100 projetos abertos, a gente consegue entender, e já existe uma comunidade em torno desses projetos, então são sistemas que você consegue ler a documentação, entender como eles funcionam, tentar usar aí, tem algumas documentações que vocês podem interagir, e se vocês não entenderem, vocês fiquem à vontade para abrir issues lá e contribuir um pouco também. O segundo, então, é o Maestro, então a gente já tem essas pequenas unidades interagindo entre si, mas existem alguns pontos em que a demanda de uma infraestrutura de jogos ela difere muito da demanda de uma infraestrutura para outros tipos de serviço. Como, por exemplo, como que a gente vai gerenciar a quantidade de salas que a gente tem de jogo para suportar demandas tão voláteis de quantidade de usuário. O Kubernetes, por si só, ele já consegue lidar com essa demanda para alguns outros tipos de cenário. Mas esse cenário, especificamente, é um cenário um pouco mais complexo de lidar. Porque ele tem algumas peculiaridades que são um pouco mais complexas de entender. Eu não vou entrar nesses aspectos aqui. Se vocês quiserem, vocês podem ler a documentação do Maestro. Ele explica quais são os problemas que o Maestro tenta resolver. Mas, basicamente, ele é um controlador especializado de salas de jogos. Então, ele vai conversar com o Kubernetes para falar, olha, eu tenho mais usuários agora, eu preciso de mais salas de jogos. Então, ele vai pedir para o Kubernetes criar mais salas de jogos. E aí, o Kubernetes cria. E aí, a gente consegue. Quanto mais demanda a gente tem, mais salas de jogos que a gente vai criar, que o Maestro vai pedir para o Kubernetes criar. E a partir desse momento, que eu tenho uma grande quantidade de salas de jogos, vai acontecer naturalmente uma evasão dos usuários por causa de, não sei, depende da hora do dia, depende de vários outros fatores,
a gente vai começar a caminhar para um vale de usuários, a quantidade de usuários vai diminuir, a demanda, consequentemente, diminui também, e a gente precisa matar aquelas salas excedentes para a gente aliviar a quantidade de recursos na nossa cloud. Porque senão a gente vai ficar pagando por recurso infinito lá, e imagina, todas as vezes a gente tem 1.000 pessoas jogando, mas a gente tem uma infraestrutura capaz de suportar 100.000 pessoas jogando. Então a gente vai estar pagando por 90.000 pessoas sem a necessidade de estar pagando. Então o Maestro, ele é uma ferramenta essencial para gerenciar esse tipo de situação. E aí, agora a gente já sabe mais um pouquinho ali o que que roda, onde que roda, e um pouco tentei explicar como roda, né, mas é com certeza um problema um pouco maior e que carece de talvez mais tempo para compreender profundamente, mas isso trouxe alguns desafios interessantes, né? Então a gente já tem uma cloud, a gente tem várias máquinas virtuais, a gente tem o Kubernetes instalado nessas máquinas virtuais, gerenciando vários containers de várias aplicações diferentes que a gente criou, que suportam todas as funcionalidades que a gente provê ali do lado dos servidores, né? E aí a gente entra em uma discussão sobre como que a gente consegue, quais são os problemas que a gente tem e como que a gente consegue resolver esses problemas do ponto de vista de jogo, né? Acho que o primeiro que vem na cabeça do pessoal que joga jogos online é basicamente latência, né? Quando seu ping tá gigante, você fala, putz, mas eu não tô entendendo, minha internet parece que tá boa, o que que tá acontecendo, por que tá lento? Às vezes é porque você está muito distante mesmo, fisicamente falando, do ponto de acesso, de onde aquele jogo está sendo disponibilizado, aquele servidor, né? Então pensa, você vai jogar, eu sou brasileiro, eu estou jogando contra um jogador japonês. E aí vamos supor que seja um jogo japonês que a empresa japonesa que desenvolveu só criou servidores, né? O Kubernetes dele está lá dentro do Japão. E aí o que que acontece? Eu conecto nesse servidor, ele também, a gente começa a jogar. E aí, o que acontece? Para o cara, ele vai ter uma latência de 30 milissegundos, 40 milissegundos, não sei, se for um caso ruim. E a gente daqui do Brasil, a gente vai ter uma latência várias vezes maior, 5 vezes maior, talvez. Então, essa condição natural da interação, da quantidade de pontos que um pacote de rede precisa trafegar para conseguir atingir um servidor e depois voltar fazendo um caminho até o seu dispositivo, a gente vai tratar como latência. E aí a gente precisa reduzir essa condição para que os nossos jogos sejam justos para as pessoas que estão jogando. Pelo menos a média da conexão. Claro que você não vai colocar um servidor na casa de cada pessoa, mas pelo menos você vai conseguir instalar esses pequenos esses componentes mais próximo possível para você fazer com que a latência média dos players seja uma coisa mais coerente e você não prejudique a experiência dos usuários jogando uns com os outros. Então, um jeito de resolver isso, para quem já tinha pensado, é Kubernetes pelo mundo inteiro. Então, as clouds, né, as plataformas de cloud, a Amazon, a Google, a Alibaba, eles têm servidores em todo, praticamente cada canto do mundo. Ou se eles não têm naquele canto específico, eles têm muito próximo daquele canto. Você não precisa instalar também em todos os países. Mas você consegue instalar esses seus sistemas em várias partes do mundo diferente. Então, a gente tem o nosso jogo, ele não está rodando só lá nos Estados Unidos, ele não está rodando só no Brasil, ele está rodando em vários lugares do mundo diferente, e esses lugares, eles conseguem se comunicar entre si através de uma rede dedicada interna na cloud. E aí, a gente começa a fazer uma malha global de serviços. E essa malha, ela tem várias, apesar dela ser, com certeza, de extrema complexidade de manutenção, porque a gente fala agora de vários serviços se comunicando entre si em uma escala mundial, onde os sistemas têm que estar disponíveis, eles têm dependências. Como que a gente faz isso de maneira síncrona? Como que a gente provê essa camada de serviços de forma que, para o usuário final, isso seja transparente? Então, existe uma complexidade vinculada a como organizar um sistema como esse, mas depois que está funcionando, é uma coisa, do ponto de vista da engenharia, maravilhosa de se entender, né? Você consegue compreender como funciona, de fato, um serviço confiável, um serviço que as pessoas conseguem interagir e jogar, no nosso caso aqui, sem experienciar um momento de frustração ali, não sei, porque sua internet está lenta ou porque seu servidor está muito longe. Acho que tem vários aspectos em relação a isso. Então, acho que eu fechei um pouco aqui como que a gente faz para construir uma infraestrutura mundial de, de,
de servidores e de jogo, né? Acho que as pessoas interessadas aí conseguiram também abstrair que isso não é necessariamente só relacionado ao jogo, você, a não ser a partir dali do maestro, do Pitaya, a gente pode aplicar isso e várias outras empresas aplicam isso, isso não é nenhum segredo que a Wildlife conseguiu resolver um problema. Então existe uma comunidade no mundo aberta que discute esse tipo de solução, tem muitas pessoas criando ferramentas novas de monitoramento, como Prometheus, a Grafana, enfim, tem várias outras ferramentas que vão dar suporte para você, ferramentas abertas que você pode ter contato agora, instalar na sua máquina, então fazer um teste. Ah, eu quero aprender como é que usa o Kubernetes. Tem como instalar o Kubernetes na sua máquina, fazer testes, entender como funciona tudo. E é bem interessante pensar desse ponto de vista que é tudo aberto. E aí, alguns times do backstage, né, acho que um pouco do que eu falei foi mostrando que apesar do jogo ter toda essa narrativa de que as pessoas estão... Às vezes eu vou falar com algum amigo, ah, que massa, você desenha, você faz... Não, não desenho, na verdade eu fico ali o tempo inteiro com o meu terminal aberto, criando códigos, mas tem pessoas de diversas áreas diferentes, acho que vai um pouco do que as meninas falaram, que acho que não necessariamente você tem que ter um perfil específico de desenvolvedor de jogos que sabe as tecnologias de jogos para trabalhar com isso. Então, as pessoas de data science vão conseguir interagir com alguma parte. Ah, como que a gente analisa os dados dos nossos usuários? Como que a gente analisa os dados da nossa partida? Como que a gente cria essa e deixa essa informação disponível para ser visualizada e interpretada de um jeito pertinente? O time de back-end, quem é que faz? Não é o time de jogo que vai fazer o sistema de chat mais. Agora é o time de back-end, o time de serviços que vai fazer o sistema de chat, o sistema de rank, o sistema de clãs. E aí esses times começam a interagir juntos uns com os outros para conseguir, claro, isso necessita muita organização, mas esses são os desafios que a gente encontra quando uma empresa cresce, e aí esses times vão conseguir interagir, e eu também tenho o exemplo do time de infraestrutura, que foi um pouco do que eu conversei aqui, que consegue fornecer essa camada por trás do que seria um jogo, né? Então, basicamente é isso. Agora, fique à vontade para perguntar várias coisas aí que talvez eu não tenha respondido. Tô vendo. Oi, pessoal. Valeu, nossa, apresentação excelente. Eu acho que vocês conseguiram cobrir quase toda a indústria do jogo, assim, desde conceito básico de negócio, passando pela por que fazer jogo. Eu acho que quem desenvolve conseguiu se ver, que eu acho que foi legal a fala da Elisa, que mostrou bem essa diversidade, né, de conhecimento técnico para desenvolver um jogo. E no final o Luan foi lá e explicou como que você, que não é uma tarefa fácil de você garantir que muitas pessoas consigam acessar seu jogo ao mesmo tempo, né, escalar seu trabalho. Aí tem muitas perguntas, gente. Obrigada, muito, muito mesmo, foi super precioso. Só queria, vou deixar alguns comentários aqui, por exemplo, a Tamires, ela tá no projeto, no programa, e já falou que Elisa, inspiração para ver mulheres assim, que ela se viu no perfil da Elisa, né, técnico, e tiveram várias perguntas, eu vou falar só algumas delas, que não foram cobertas aqui na apresentação, né, de vocês. Então, assim, começando, eu acho que vocês não falaram, eu acho que a pergunta... Para a Elisa, qual é a linguagem que vocês mais usam de linguagem de programação, Elisa? A gente usa várias, na verdade, não é obrigatório, não tem uma linguagem que todos os jogos precisam usar, então, às vezes, algum jogo faz sentido usar uma, pode usar, beleza, o time decide, mas, no geral... A maioria dos jogos recentes que a gente tem são o C Sharp, a parte do cliente, né, do front-end. E no back-end a gente usa Go. Então essas duas são as principais, mas tem várias no seu for para olhar em algum jogo. Legal, olha a Beatriz falando, parabéns, adorou a apresentação. E teve uma pergunta bastante recorrente aqui no chat, e a Amanda, ela fez esse resumo bem.
é dicas para quem está querendo entrar no mercado, assim, qual a graduação, qual ferramenta, assim, um roadmap para se capacitar para trabalhar, assim, agora tem tantos perfis que podem trabalhar nessa área de jogos, né, que vocês falaram, mas e agora? Eu me achei naquele perfil, o que que eu faço? Então, do meu lado aqui, eu acho que eu fiz ciência da computação, eu conheço outras pessoas que fizeram engenharia da computação, engenharia elétrica, então não tem um curso obrigatoriamente, mas é mais se você se interessa, tanto que você aprendeu de programação mesmo, linguagem, e do fundamentos da computação. E ferramentas de linguagem para aprender primeiro, eu acho que é indiferente, tanto que, por exemplo, no nosso processo seletivo, a pessoa pode, tem uma etapa que é de programar, mas a pessoa pode escolher qualquer linguagem, não tem nenhum requerimento de saber antes de entrar. Tudo, a linguagem, por exemplo, que eu falei que a gente usa, que é C#, você não precisa saber C# para entrar na empresa, você pode ir aprendendo com o tempo, se você tiver esses fundamentos mesmo de computação, então... Ah, legal, então acabou respondendo a do Gabriel, que ele pergunta qual a postura da empresa em relação a isso, né, de você saber já tudo antes de entrar, ter expertise de jogo. Então, no meu caso, eu não tinha nada, nunca tinha trabalhado com isso, fiquei até com medo na hora de me inscrever. Eu pensei, mas vai precisar de experiência, eu acho que essa empresa aí não vai ser para mim, eu não tenho nenhuma experiência, nunca trabalhei com isso. E aí eu super tinha esse medo, mas acabei fazendo processo seletivo, passei e aprendi tudo na prática, então é super possível, é assim mesmo, gente. A gente acaba aprendendo fazendo. Eu não sei se para o Luan, para a parte de plataforma é a mesma coisa, mas para mim foi assim, sabia? Nada do mundo de jogos, não sabia C#, não sabia Go. Hoje em dia eu sei, acabei aprendendo. Ah, legal. Mas aí vocês têm essa curva de aprendizado, né? Quando você é contratado, a empresa assume que tem essa curva, mas que os conceitos básicos ou fundamentais da ciência vocês conhecem, né? Então, vocês são cobrados nesse processo seletivo muito mais pelo conhecimento dos fundamentos do que pela tecnologia, que a tecnologia, no final das contas, é só um instrumento, né? Ah, legal. Aí isso. É que a Gabi, ela perguntou, eu não sei se o Luanzo respondeu, que ferramenta que vocês usam para automação, que foi bem a fala do Luan ali. Então, eu acho que a resposta é meio que vai um pouco na linha do que foi a resposta anterior. As tecnologias, elas aparecem e morrem com velocidade extremamente rápida da computação hoje. Então, você entender o que, que faz uma ferramenta, o que, que faz outra ferramenta, eu acho que talvez isso não seja o melhor caminho e talvez nem seja interessante também eu responder essa pergunta dessa forma. Eu acho que é mais assim, quais são os conceitos mesmo que você tem que aprender, você tem que construir uma base sólida, para quando essas ferramentas aparecerem, você conseguir entendê-las e utilizá-las da melhor forma possível, né? Então, eu diria, quais são as ferramentas que eu diria do ponto de vista da infraestrutura que a gente usa diariamente? Então, compreenda muito bem os protocolos de comunicação, compreenda muito bem a forma como os sistemas eles interagem entre si. Então, se você gosta mais da área de redes, estude mais redes. Se você gosta mais da área de sistemas operacionais, estude sistemas operacionais, estude o Linux, estude essas coisas que são fundamentos, né, então, do que a gente do que a gente trabalha diariamente, porque se eu for falar de ferramenta, hoje a gente usa o Docker como runtime, amanhã a gente vai usar o Cryo, e depois a gente vai utilizar o Rocket, e aí vai ficar, dependendo do contexto da comunidade que está crescendo mais, a gente usa uma ou outra, assim, acho que é muito nessa linha. Pessoal, se alguém quiser entrar aqui na call para perguntar direto, tem o link que eu mandei no grupo. Aí a Amanda fez uma pergunta que eu adorei. Gente, qual o jogo preferido de cada um de vocês? Então, eu sou suspeita para falar, né? Mas para mim, disparada é o Zoba mesmo. Amo, adoro jogar, melhor personagem é girafa. Ah, mas na tua fala já deu para perceber a tua paixão.
Muito legal. Júlia. Sem querer puxar muito saco da Elisa também, mas é o Zuba. Boa. Mas eu acho que por duas coisas, eu acho que é pela comunidade também que os personagens criaram. Ah, legal. Esse final de semana eu quase tive tendinite, que eu fui mexer. O meu favorito é o Call of Fire, porque minha sobrinha que tá aqui do lado adora. E a gente passou o final de semana jogando. E eu fiquei na mesma posição, olha aquela aparecendo. E eu fiquei com dor, assim, de tanto ficar clicando nas cores. E eu adoro. Para mim é um processo super terapêutico, assim. É, Luan? Ah, o meu... Eu vou falar do Zuba também, que eu gosto bastante, mas é só para não falar de as pessoas pensarem que a gente não tem outros favoritos. Eu gosto muito também do Castle Crush. É um jogo que acho que foi o que eu mais joguei, eu gosto pra caramba dele. Ah, legal. A Gabi tá perguntando quantas pessoas, mais ou menos, tem numa equipe de jogo, assim. E pra você? Eu acho que depende muito da fase dele. Eu tava falando todas as fases que o jogo passa. Então, por exemplo, no protótipo, às vezes uma ou duas pessoas fazem o protótipo, mas na fase de pré-produção e produção, o time aumenta para lançar, né? Então, aumenta para umas 20, 30 pessoas até. E varia dependendo da fase que o jogo tá. Mas desde o mais legal, o que a gente mais gosta de times pequenos, porque a pessoa... O pessoal consegue conversar bastante, não fica aquela burocracia de ter muita gente no mesmo projeto. Mas, às vezes, chega de 2 até 30, 40. Dependendo da fase do jogo. Né? Vocês conseguem ser ágil nesse processo? Assim, imagino 30 pessoas fazendo um planning. A gente costuma dividir em pequenos times dentro do jogo. Então, tem um time lá que cuida só do gameplay, tem um time que cuida só do... dá um pouco da infra do jogo, tem um time que cuida só da parte das telas, UI, então a gente divide em times menores uns. Eu acho que tem uma coisa interessante para falar aqui também, é que cada jogo atua de uma forma bem autônoma, né? Então existe a figura do Product Manager, que é como se fosse o mini CEO daquela estrutura. E aí eles ganham agilidade porque eles têm total autonomia para tomar decisão, né? No dia a dia. E agora tem várias perguntas desse jeito. O que deve constar no currículo para ser contratado como game dev? Eles já querem os caminhos das rochas, as pedras. Acho que eu posso começar e aí eu acho que vocês complementam, pessoal, porque eu fiquei muito tempo pertinho do pessoal de RH, então posso começar a esboçar uma resposta. Eu acho que a gente não está mais tanto olhando para o curso que você fez, que nem foi feita a pergunta antes, mas nas suas habilidades, né? Então, como a Elisa falou, quando a gente começa o nosso processo, a gente tem algumas etapas e tem etapas que são técnicas, né? Que você tem que mostrar suas habilidades mesmo. Então, voltando no que a gente já falou aqui, é você aprender super bem esses fundamentos, não importa em qual linguagem, para você conseguir mostrar suas habilidades na hora dos testes e seguir adiante no processo seletivo. Acho que o Lucas até comentou aqui. Ah, não, é... Interessante, geral, no processo seletivo. Como que é esse processo seletivo? Quais são as etapas? Boa. Então, ele varia um pouquinho de acordo com a área, mas normalmente ele tem 3 etapas. Então, hoje no nosso site, wildlifestudios.com, tem todas as vagas que a gente tem aberto. E aí, depois que você se inscreve lá, tem uma parte mais para você conhecer, por telefone, super rápido, para conhecer o seu perfil. E aí tem de 2 a 3 testes por área, né? Então, são 2 testes um pouquinho mais técnicos, onde você já conhece pessoas que atuam na área.
E aí você vai passando por esses testes técnicos até chegar na etapa final. Ah, legal, olha aqui. Aí o Henrique comentou, a pressão melhor viu como trabalhar na Wildlife. Parabéns a todos da equipe. Excelente. Bem completo mesmo. E a Mica, ela está fazendo uma pergunta que muda um pouco, é mais a experiência de vocês. Qual o maior perrengue já passaram no projeto e como superaram? E se superaram? Isso é uma ótima pergunta. Da parte de estúdio, assim, de jogo, eu acho que é sempre quando o jogo cai ou dá algum bug, assim, de servidor, o jogo... Ninguém tá conseguindo jogar, a gente fala, meu Deus, o jogo caiu, tem que ter aquela correria para descobrir o que aconteceu. E eu acho que para mim esse é o maior perrengue sempre. Não, mas esse é o problema do Luan. O Luan. Depende, às vezes é banho nosso, aí a gente manda um pouquinho para até a gente falar, ó, resolve aí, galera. Às vezes junta todo mundo numa sala só. Então, e quanto tempo vocês têm mais ou menos para fazer? Assim, caiu ou tenho que voltar? Só para a gente entender a complexidade, que é complexo você resolver esse tipo de problema. E tem que ser urgente, porque tempo é dinheiro. Então, só para a gente ter uma noção de dimensão, qual é o tempo que vocês têm para apagar esse incêndio, assim, mais ou menos? Eu não sei falar de qual tempo que a gente tem. É o mais rápido possível. Não, mas qual foi o mais longo, assim, que vocês conseguiram achar o problema e resolver? Nossa, acho que uma hora, uma coisa assim. Geralmente tem os menores, né, que é alguns minutos, a gente resolve rapidinho, mas já vi coisa, não do jogo inteiro cair, mas às vezes ficar instável por bastante tempo. Mas a gente tenta resolver o mais rápido possível. É porque eu acho que mostra bem a complexidade, né, de jogo. Não é simplesmente você dar um rollback e tudo funciona, assim. Porque uma hora é muita complexidade para ser resolvida e precisa de uma estratégia de gerenciamento de crise, quase, né? Mas legal para ver, assim, que mostra a maturidade também da equipe como um todo, de juntar e vamos apagar esse fogo. Aí uma pergunta legal do Falcão, que é qual o impacto do trabalho remoto por causa da pandemia para vocês? Posso começar essa também, aí vocês complementam, pessoal. A Wildlife, antes da pandemia, não existia trabalho remoto, tá? Então, todos os times estavam em uma das localidades que eu falei ali para vocês, ou São Paulo, ou Dublin, ou Buenos Aires, ou Palo Alto e Irvine. Quando a pandemia começou, o nosso time até de facilities e TI, eles agiram super rápido para mandar equipamento para casa de todo mundo, porque muitas pessoas precisavam de equipamento especial. Por exemplo, nossos artistas tinham alguns equipamentos que enormes que ficavam no escritório. E a gente estava com medo, porque a gente nunca tinha trabalhado remoto, nunca tinha testado esse formato. E para nossa surpresa, deu super certo. Os times continuaram trabalhando bem juntos, mesmo estando longe. Foram criados alguns rituais novos, né? Então, o ambiente que a gente tinha no escritório era muito legal, de muita troca, todo mundo bem próximo. Então, a gente pensou em maneiras de como reproduzir isso remotamente. Então, a gente tem... a cada 15 dias a gente tem uma reunião que a empresa inteira participa, cada time também tem suas próprias reuniões para desde falar sobre como estão as coisas no trabalho até falar como estão as coisas da vida. Então a gente conseguiu se adaptar bem rápido e a gente ficou bem feliz com o resultado. A gente estava com medo, mas a gente ficou bem feliz com o resultado e todo mundo continuou conseguindo trabalhar bem juntos. E as equipes continuaram produtivas, né? Vocês não perceberam a diminuição da produtividade, que é o medo e insegurança dessa época, ou não? Vocês viram? A gente tem pesquisas semanais ou bissemanais, com certeza, perguntando como as pessoas estão. Então, não só se elas estão se sentindo produtivas, mas se elas estão se sentindo bem de maneira geral, porque uma preocupação grande nossa era a saúde mental das pessoas, né? Então, cada pessoa está lidando de uma maneira bem individual com a quarentena, com a pandemia,
E a gente estava bem preocupado com isso. A gente fez novas parcerias. Então, a gente fez uma parceria com a Vitude, que é uma empresa, tipo como o Gympass faz para academia, só que a Vitude faz para psicólogo. Então, você tem uma plataforma lá e você consegue selecionar um psicólogo para te atender. Então, a gente fez uma parceria com eles. Então, a gente está... Claro, cada caso é um caso, mas, no geral, a empresa... Essa pergunta, a Júlia está perguntando se vocês acham que o trabalho remoto pode virar uma realidade para pós-pandemia, assim. Vocês que estão nessa realidade de adaptação no mercado, enquanto eles vão entrar já nesse novo mundo. E qual é a visão de vocês dessa nova realidade? Essa é a pergunta de $1 milhão, eu acho. A gente não sabe ainda como a gente vai lidar com esse novo normal, né? Então, se a gente vai ter políticas de trabalho remoto, se a gente vai voltar todo mundo para o escritório. Eu acho que, principalmente para quem estava mais tempo, como é o caso de nós três aqui, a gente tinha um ambiente muito legal no escritório. E eu, particularmente, fico com saudades. Para as pessoas que estão entrando agora e não sabem como é que era isso, não sabem como era essa dinâmica e estão bem em casa, talvez elas não queiram voltar. E a gente já percebeu que, assim, a gente sempre contratou gente do Brasil inteiro, né? E do mundo inteiro, na verdade. E antes todo mundo vinha para São Paulo, ou todo mundo ia para cada uma das nossas localidades. E agora a gente está continuando contratando essas pessoas, mas elas estão no estado delas, no país delas. Então... eu acho que a gente já está pensando sobre isso, não dá para demorar muito mais para tomar algumas decisões sobre o tema, mas por enquanto a gente saudade, não está vendo. Da casa. Eu confesso que eu estou. De voltar da aula e ver as pessoas aqui. Olha aqui, eu vou fazer mais duas perguntas para a gente acabar, que a gente está cravando 2 horas. Então, olha aqui, essa pergunta é super divertida da Mica. Você joga muito para o trabalho, como conciliar, desenvolver e jogar? Assim, levar trabalho para casa, né? Jogar Zoba eu jogo porque eu gosto, mas também ninguém é obrigado a jogar só porque tá no time. Mas para mim não enjoa. Mas outras coisas também, a gente pode jogar o que a gente quiser. Eu adoro Mario Kart, essas coisas assim, então para mim é ótimo. Eu não enjoo, mas acho que vai de cada um. Não sei. Não, legal. Pode até falar, Ju. A gente pode usar o jogar como, tô trabalhando. Por exemplo, nas fases de desenvolvimento do Zoba, se não me engano, era 4 da tarde. Tipo, tinha um horário que todo mundo parava para uma partida. Porque a gente estava evoluindo, acho que a cada semana tinha uma coisa nova no jogo. Então, a Wildlife inteira jogava, testava. A gente fazia campeonatos, assim, com prêmios, né? Então, tipo, esse final de semana, tipo, era um campeonato que começava, sei lá, na quinta e até a outra terça. E virava uma competição dentro do escritório. Então, é bom que dá pra usar. Desculpa, você acabou de transformar, eu acho. Campeonato é ótimo, adoro. Eu ia falar, agora vocês acabaram de transformar o Wildlife. No emprego dos sonhos, assim, de qualquer pessoa. Quem tinha qualquer dúvida acabou de ser convencido. Agora, para fechar, gente, eu vou fazer a pergunta da Amanda, que é super relevante. E onde achar esse conteúdo, né? Blog, comunidade, tem um canal de YouTube. Para quem quer saber mais, conhecer mais. Eu sei que a Wildlife, vocês têm um blog técnico, né? Mas quais são os outros canais que vocês recomendam? Acho que o blog da Wildlife é legal, as coisas que eu já vi lá são coisas reais que acontecem, que as pessoas explicam como foram resolvidas, eu acho super legal. Eu não lembro a URL por falar. Além disso, não é tão técnico, mas é para falar sobre esse mercado e coisas do universo de jogos. Eu acho super legal um que chama Desconstructor,
of Fun, é, desconstruindo a diversão, né, Desconstructor of Fun, um blog super legal. E acho que é esses dois mais que eu tenho para recomendar. Legal. E agora eu falei que era a última, mas é porque eu gostei tanto dessa pergunta. A Ana já confirmou comigo definitivamente é um sonho trabalhar aí com vocês. E como o nosso contexto é de mulheres em TI, é, essa pergunta da Lohane também está participando, é super legal. E como é o ambiente, se tem muitas mulheres desenvolvedoras, e além da Women Mais Mais, como vocês atraem as mulheres para os times? É, então, primeiro eu vou falar do ambiente, acho que a Júlia pode falar mais de como que a gente atrai depois, mas eu acho o ambiente muito bom. Às vezes, como mulher, a gente se sente meio mal em alguns ambientes, né? Infelizmente, até hoje, pelo menos quando eu fiz a minha faculdade, eu passei por umas situações que eu ruins, mas nunca na Wildlife, eu não posso falar de nenhuma, porque eu nunca encontrei nenhuma situação ruim por ser mulher na Wildlife, apesar de que, infelizmente, as mulheres são minoria, mas também é muito difícil. Esse mercado realmente tem menos mulheres, mas a gente está tentando ao máximo aumentar isso. E quando eu entrei, por exemplo, tinha só eu de game dev e a Camila de infraestrutura, só nós duas na empresa de dev, né? Mas hoje em dia, acho que tem 11, até onde eu sei. Então, apesar de que ainda é pouco, dá para ver que a gente está evoluindo, está melhorando. E aí, o objetivo também dessa palestra é atrair mais mulheres, porque eu acho importante falar, eu até quis trazer as motivações de por que a gente tem que entrar nesse mercado, porque acho que se vocês tivessem me falado isso, eu talvez eu teria entrado logo de cara em games. Eu ainda passei por outros caminhos antes de entrar nesse mercado, porque eu não conhecia tanto sobre ele. Então, acho que espalhar esse conhecimento é uma boa forma. Espero que vocês se sintam inspiradas aí por essa palestra. Mas é isso, eu super recomendo a Wildlife para todas. Espero vocês. Boa. E da parte de atração, eu acho que eu posso falar de algumas iniciativas do OnePlus+. É, porque a gente, quando a gente estava pensando no grupo e nos objetivos do grupo e nas metas do grupo, uma delas é como atrair cada vez mais mulheres incríveis para trabalhar com a gente na Wildlife. É, então, algumas coisas que a gente está fazendo. A gente teve treinamento para todo o time de recrutamento e todos os gerentes que estão com vagas abertas. A gente está fazendo um treinamento de vieses inconscientes. Então, porque às vezes a gente coloca certas barreiras, até como mulher, que a gente não percebe. Então, a gente está fazendo esse treinamento para a gente conseguir identificar quais são esses vieses, tanto no nosso time de recrutamento quanto para quem está, para os gerentes que estão entrevistando para as vagas. A gente tem alguns prêmios aqui dentro para colaboradores que indicam pessoas que entram na empresa. Então, a gente começou a fazer essas rodadas de indicação focadas em mulheres. Então, a gente chama o pessoal e pede para eles indicarem todas as mulheres incríveis que eles conhecem, para a gente entrar em contato com elas e falar sobre as nossas vagas. Que mais que a gente está fazendo? A gente está começando a ter algumas etapas do processo que ele não segue adiante se não tiverem candidatas mulheres. Então, dentro do Ano Mais Mais, a gente está pensando em como a gente atrai, né, cada vez mais mulheres. Mas uma parte importante também é fazer o ambiente cada vez mais inclusivo e cada vez mais seguro para essas meninas que entram, né? Não adianta nada a gente, que nem a Elisa falou, imagina, a gente traz uma de mulher e aí chega e o ambiente não é legal. Então, a gente tem um programa de mentoria entre as meninas, para as meninas que estão há mais tempo ou que têm mais experiência na carreira, mentoram as mais novas, para a gente ir criando cada vez uma comunidade mais forte aqui dentro, para as meninas não só entrarem, mas ficarem, se desenvolverem. Tem vários outros aqui. Eu acho que eu podia ficar falando do Mais Mais
a noite inteira. Nossa, a iniciativa é maravilhosa, inclusive, de perceber a importância dessa comunidade, né? A gente está vendo mulheres de TI se juntando, a gente vê, tem PyLadies, tem Rail Girls, tem um universo de comunidades de mulheres técnicas que se juntam para trocar figurinha e para crescer essa comunidade até na formação de base. Porque às vezes não vai ter o profissional porque a menina talvez não se vê nesse perfil tão técnico, que a gente já conversa, já tem muitas pesquisas que mostram algum desses vieses, o porquê deles. Então, assim, tem esse trabalho da organização, que é o de vocês, que é um trabalho nosso também de base, de formar essas mulheres na TI, formar essas mulheres para as posições técnicas, né, que tradicionalmente elas não assumem. É legal que esse Women Mais de você também, de vocês, também cria essa rede de comunidade que vai além da organização, vai além da Wildlife, que eu acho que é o que dá certo dentro dessas comunidades de mulheres em tecnologia e tem fortalecido cada vez mais, né? Aí, Rafa, você tem alguma coisa para comentar, falar? Eu tenho uma última pergunta para fazer aqui, já deu aquela... Mas eu tenho mais uma última pergunta, que é a seguinte, se teve alguma diferença de expectativas, assim, quando vocês começaram a trabalhar com o mundo de jogos, vocês tinham uma determinada expectativa e depois, quando começaram a trabalhar, isso foi completamente diferente ou se atendeu às expectativas de vocês? Como que foi, assim, entrar nesse mundo? Se atendeu o que vocês esperavam ou foi totalmente diferente? Bom, para mim, eu acho que atendeu. Eu imaginava muito... Quando eu entrei nessa indústria de jogos, eu trabalhava em outra área que eu achava que o meu trabalho era muito a mesma coisa, sempre, meio monótono, assim, era meio repetitivo. Então, quando eu vi que tinha essa oportunidade de tentar trabalhar com jogos, eu imaginava, nossa, acho que jogos é uma coisa tão, tão diversa, aposto que vai ser divertido, não vai ser nada monótono, que nem o trabalho que eu estou fazendo agora. E é realmente isso que aconteceu. Eu não trabalho na mesma coisa, assim, repetido faz muito tempo, é sempre uma coisa nova. E eu acho que é uma das coisas que eu mais buscava e realmente aconteceu. Então, acho que atendeu as expectativas aí nesse sentido. Fera demais. Então, pessoal, eu queria agradecer vocês mais uma vez pela gentileza e disponibilidade e pela excelente apresentação aqui no grupo. Já estão, as meninas estão super inspiradas, as que estão fazendo o programa do Voz Jogos. Deu um boost de motivação, então a gente espera ter resultados bons nos próximos meses. E a porta aqui está sempre aberta para vocês. Sintam-se acolhidas e recebidas, e Luan também. E muitíssimo obrigada. Foi um prazer estar aqui também. É isso, galera. Muito obrigada por estarem com a gente. Espero que vocês tenham gostado também de participar. E só lembrando para a galera que está assistindo aí no nosso no canal do YouTube, que a Boss faz algumas lives mais ou menos a cada 15 dias. Então, fiquem de olho nas redes sociais, que a gente divulga lá quando vai acontecer o tema. E é isso. Muito obrigada a vocês que vieram aqui. Foi maravilhosa a apresentação de vocês. Então, um abraço, pessoal. Valeu. Um abraço. Tchau, pessoal.